Boa noite, meus amores. Boa noite, família portelense. É sempre bom estar juntinho com vocês. Hoje eu tô aqui sozinha, não. Minha parceira já tá chegando. Ela teve aquele imprevisto, porque sabe como é que é, né? Tá ensaiando muito, a correria tá muito grande. Mas tá lindo, gente. Tá lindo. Lindo ver essa evolução do Marlo, da Lucinha, na avenida. Já tô super nervosa. Bom, vamos falar um pouquinho que amanhã, né? Amanhã nós temos... Hoje, na verdade, estamos recebendo a nossa também azul e branco, né? Um azul diferente, um azul bebê. A nossa querida Vila Isabel, né? Nossa co-irmã. E amanhã a gente também tem uma roda de samba maravilhosa. Eu vou falar um pouquinho que é o pré-carnaval da Portela. Vai ser o dia inteiro de muito samba com Júlio Sereno, Júlio Sereno, Thiago Soares, Samba dos Passistas e, claro, Bateria da Portela. Também vai ter um telão para todo mundo que vai curtir o jogo do Mengo, do Flamengo. Eu sou Vasco, gente. Nem gosto de falar muito isso. Mentira, tô brincando. Do Flamengo e do Palmeiras, pela Supercopa Brasil. O evento começa às 3 horas da tarde e tem entrada, tá? Isso é muito legal, gratuita, até às 7 da noite. Depois desse horário, a entrada vai custar apenas aquele preço popular, R$10. Então, quem ainda não tem, qual é a boa de amanhã? É o pré-carnaval da Portela. E as nossas redes sociais está aí divulgando tudo. O nosso Insta, o nosso Twitter, TikTok. E galera, você tem alguma novidade? Ah, meu telefone, eu preciso ver como é que tá a galera. Mandar um beijo para todo mundo, conseguiu? Bota aí no YouTube. E dia 5, né? O nosso grande ensaio técnico na Marquês Sapucaí. Então a galera aí que tá em casa, portelense fiel, gente, não deixa de seguir a gente. Eu hoje tenho isso sem cola nenhuma. Cheguei aqui como? Tô desde cedo. Lúcia tá dando um jeitinho aqui, mas tá botando. Foi, Lúcia? Lúcia tá de assessora hoje. Fazendo uma make rapidinho. Quero mandar um beijo pro Eduardo, Cadu, Maria Eduarda Silva. Voltou, gente. Tava travando, né? Mas voltou. Bruno Souza. Eduardo também. Ah, obrigada, Eduardo. Eduardo é nosso aqui. Massoterapeuta. Eu falei com a Lucinha pra se jogar lá. É aqui de Madureira, ele é maravilhoso, faz uma massagem relaxante, lindo. Olha, a Lucia quer saber sem horário, já quer se jogar a nossa porta-bandeira, nosso mestre-sala. Tainara Ramos, obrigada, Tainara. Galera, vamos compartilhar, vamos divulgar. É muito importante para vocês, chegando nessa reta final, eu tô arrasada, né? Mas estou feliz porque a gente está trabalhando todo dia. Eu acho que vai chegar nessa época, o corpo fica mais cansado, a mente fica mais cansada, mas o coração fica... São 100 anos, né? São 100 anos de história, então é uma responsabilidade muito grande levar isso para a avenida, fazer com que isso dê certo, né? Porque a gente, o nosso trabalho é para que a Portela continue sendo a Portela. E que agora, domingo agora, é ensaio da Mangueira, não é isso? É Mangueira e quem? Mocidade. Mangueira e Mocidade, ensaio técnico nesse domingo. Sim. Bianca, quem é seu estilista de hoje? Então, gente, sempre, toda semana, atrás de rigor, são os meninos que fazem as minhas roupas. Gostaram? E gostaram do meu look hoje, da minha make? Falar em make, eu vou chamar ele aqui, que eu sou dessas. Vem aqui, querido, falar um pouquinho com a galera. Olha, lindo, maravilhoso. Fala um pouquinho aqui do seu trabalho. Você que faz a maquiagem de todas as divas maravilhosas do carnaval. Novinho, olha isso, gente. E já tá arrebentando na Marquês Sapucaí, pegando todas as divas. Como é que é pra você? Quando chegou o carnaval na sua vida? Gente, já fazem 4 anos que eu tô nesse meio do carnaval.
E desde que eu cheguei, graças a Deus, as portas sempre estiveram muito abertas pra mim, de todas as escolas que eu já entrei. Mas a Portela toca um pouquinho a gente um pouquinho diferente, né? Desde que eu comecei a fazer a Bianca, o negócio começou a fluir diferente, as coisas começaram a acontecer. E eu não consigo largar mais, gente. É isso aqui agora, só vai dar nós dois. Gente, o Felipe é um menino que, assim, ele é muita luz, né? Ele chega, ele transforma, ele quer mandar no nosso cabelo. Como é que é, né? Como é que é cuidar das divas no carnaval? Você tem muito trabalho, é muita correria. Quantas rainhas e musas, porta-bandeiras, você pega no dia do desfile? Quer dizer, os 4 dias de carnavais. Então, amiga, graças a Deus, para fevereiro, nos 4 dias de folia, eu já consegui encher a agenda. E pros dias de desfile, eu gosto de focar mais nas próprias clientes e pegar as outras, como as rainhas, como as musas, para fazer dias de ensaio técnico e ensaios de quadra, como eu tenho feito com você nesses dias. Então, para dias de folia, eu consigo focar mais nas clientes que vão até mim para ser atendidas. E nos ensaios técnicos, eu gosto de pegar vocês para poder deixar vocês brilhando na Sapucaí. Olha, então ele tem uma... Ele tem uma missão muito importante, né? Porque ele pega, na verdade, as divas, bem nervosa, bem tensa. Exatamente. E aí você vai lá, calma, é um dia de tranquilidade. Vai fazendo tudo com muito carinho, alisando, fazendo uma massagem, deixando ela dormir. O segredo é deixar elas dormirem. Qual entendeu? Foi o ano mais difícil pra você? Ano passado. Com muita chuva, foi bem complicado. As gêmeas estavam bem nervosas, mas aí deixava elas dormir. Fazia, quando ela acordava e já tá pronta, só vai. Olha, aí não dava muito palpite, né, as coisas. Eles que fazem esse milagre maravilhoso, a gente dançar na avenida e a maquiagem tá intacta pro camarote, que a gente ainda vai pro camarote trabalhar, né? É verdade. Que graças a Deus a gente trabalha bastante carnaval. Não é, a galera pensa que o carnaval pra gente, né, é folia, os 4 dias. É só não. Aquilo ali. É trabalho, antes, durante e depois, né? É todo um tempo, é toda uma preparação. Não é só os 4 dias que o povo vê a gente lá na frente. Demanda de muito trabalho, desde antes, durante e depois. É verdade. Que maravilha. Amiga, e muito aí, obrigado. Tá, a Lucinha... Não, calma aí. Vamos, como é que é a música da Clara Nunes, gente? Calma aí, deixa eu me lembrar. É água do mar... É maré cheia... Oh. Aí, gente... Clareia, vai Lúcia, clareia, é água no mar, é água no mar, oh. Afinadíssimas, maravilhosas, calma aí gente que eu vou passar aqui, né, deixa ele aqui com a gente mais um pouquinho, fica aqui, olha a Lucinha tá toda trabalhada na religião hoje, É isso. Tudo bem? Tudo bom. Sua benção, né? Muito obrigado. Tomou o banhozinho dela, tá toda pura. Graças a Deus. E aí, Lúcia, tudo bem? Tudo ótimo. Boa noite, família portelense. Boa noite. Olha, temos um convidado de honra para começar aqui com a gente. Você já falou bastante, já explicou como é que vai ser a nossa semana. Eu tô vindo de uma correria, né? Essa reta final, fantasia quase pronta, nos detalhes finais. Hoje foi um dia de fisioterapia, massagem, experimentar roupa. Nossa, fiz tanta coisa hoje. E depois eu falei, ai, vou dar uma descansada. Mas estou aqui, não ia te deixar sozinha, minha rainha. Vem cá, fala. Agora eu vou te entrevistar um pouquinho, né? Que a gente está sempre entrevistando outras pessoas. Como é que tá sendo essa alimentação aí? Como é que tá sendo? Você já falou um pouquinho da sua rotina, né? Eu fiquei sabendo que vocês foram dormir ontem, 4 horas da manhã. Antes de ontem também. Fala pra galera como é que tá sendo essa preparação e quantos quilos você já perdeu, né? Porque essa leva aí a gente vai secando igual... Esse vestidinho aqui, por exemplo, eu não usava há bastante tempo. Hoje eu pude botar. Eu já reparei lá, fui experimentar a roupa do ensaio técnico. E aí eu reparei que eu perdi 4 centímetros de medida. Teve que apertar tudo. A roupa ficou super larguinha. E, assim, é normal. Os ensaios são muito puxados. A gente costuma chegar às 10h30, 11 horas, ou na Sapucaí, ou na Cidade do Samba, para ensaiar com a comissão. E ontem a gente andou com um carrinho, né? E aí isso demanda tempo. Enfim, tem um carro vai, volta, junta a comissão. São muitos detalhes, assim. Eu estou muito feliz, acima de tudo, grata
muita gratidão de poder estar representando essa escola, que tem as porta-bandeiras incríveis, ser uma representante de Dodô aqui. Né? Hoje mesmo eu estava... Quer dizer, hoje não, todo dia, né? Sempre penso nela, mas eu fico pensando, gente, como é que pode, né? Eu nunca pensei que eu estaria indo para o meu 9º ano na Portela, 3 anos antes, né? E agora, essa nova caminhada. E, assim, eu muito feliz, muito emocionante. Hoje foi um dia que eu vi uma foto no Instagram, até repostei essa foto. Eu vou até pegar o nome do fotógrafo, porque uma foto maravilhosa, que me emocionou muito. Foi no ensaio de ontem. E foi um ensaio difícil, sabe? Porque eu estava cansada. Foi o primeiro ensaio depois, já com peso, né, da Anágua. Esse é o Héctor. Ele, Héctor Santos, foto. Ele fez uma foto, olha que linda essa foto. E ela tá no meu Instagram, tá, gente? Pra quem não viu, foto do Héctor Santos. E essa foto me emocionou muito, porque ela mostra que a dificuldade, né, que a gente tava com essa roupa pesada e tal, e o sorriso tá lá no rosto também. Eu quero a foto pra botar no meu telefone, vai ser foto de tela do telefone. E assim, é um momento muito, acima de tudo, emocionante, de muita gratidão, mas muito trabalho também. Eu tô exausta. Ah, mas não tem como você dar um spoilerzinho pra galera? Fantasia? Não, da coreografia, o que vai fazer. Posso dar 2 spoilers? Segura. Ué, você falou que ia me entrevistar, não, gente. Tá, vou dar 2 spoilers, então, tá? É... Sobre a fantasia, é uma fantasia que eu nunca usei. É um tipo de fantasia que eu nunca usei. Pra mim tem uma novidade, assim, porque vai falar direto no coração do portelense saudosista. E a coreografia vai pelo mesmo caminho. A gente busca fazer uma coreografia que vai priorizar o nosso pavilhão, afinal de contas, é o centenário dela, né? Então, assim, em virtude do centenário, a gente faz uma coreografia toda voltada para o pavilhão, a gente faz passos antigos também, a gente busca um jeito mais, sabe, assim, mais oitentão, anos 70, de dançar. E, ao mesmo tempo, a gente vai, ao longo da coreografia, óbvio, chegando aos passos mais atuais, termina com a bandeirada, porque todo mundo pede, eu falo que não vou fazer, todo mundo pede, o povo é mais maluco do que eu, né? Fala, ai, gente, não vou fazer. Foi você que fez essa maquiagem? Foi. Ficou babado, hein? O Felipe não é de bobeira, não. Segura essa cara. Ficou babado. Na verdade, ele consegue fazer milagres, gente. E ela termina o ensaio do mesmo jeito que começa, tá? Isso aí é outro detalhe, que ela saiu da beija-flor do mesmo jeito que chegou. Tá bom, meu bem, eu quero também. Eu fiz só um cílio e vim, e porque... Tá linda. Ai, sabe, assim, foi exatamente naquela fase que eu queria... Você tá com cara hoje plena e apaixonada. Olha! Lúcia Nobre, que esse coraçãozinho preenchido, a carinha dela. Eu conheço meu povo, né, gente? É convivendo, a gente sabe quando a mulher tá amando, tá apaixonada, porque o sorriso vem aqui, ó. É, ela tá cansada, a olheira tá... É, claro, amor, I love you. Esse ano a Portela tá muito assim, né, Lucinha? Tá todo mundo junto. E esse coraçãozão, Felipe, tá preenchido também? Tá preenchido não, gente. Estamos aí pra negócio, viu? Ih, ó! Quem quiser... É. Gente, isso é Portela. A gente traz amor, carinho. Falando de aproveitar que o Felipe está aqui, a gente falando de maquiagem, você estuda também junto com o seu maquiador. Quem é sempre seu maquiador, que está todo ano com você? Isso, você muda? Como é que funciona? Eu trabalho com... Desde a Portela, eu trabalho com a Carol Cardoso. Carol acabou de ter neném, então esse ano ela não vai fazer, porque tá muito piquititinho, ela já tem um outro. Então, assim, ela acabou de parir, deve ter 2 meses o neném dela, ou até menos. E aí ela decidiu não fazer carnaval esse ano. E aí eu vou realizar um sonho, vou fazer com a Domitila, que é uma maquiadora que eu amo também. Mas, assim, ela já vem fazendo algumas coisas, ensaio técnico... O Vinheta da Globo, ano passado, ela que fez. Ela, quando a Carol não pode, ela faz. Eu meio que fico com as duas. Mas eu tô sempre aberta a novos maquiadores, entendeu?
A gente gosta, né? E assim, é, a maquiagem também vai ser uma maquiagem diferente. Ah, eu acho que vai ser muito bonito. Acho eu tô interessante. Muito... É, eu gosto de coisa eu diferente. Gosto. Eu gosto. É. Eu amo. Ela entra no personagem legal, a Lucinha. Eu gosto. Ela é o tipo coisas. De pessoa que ela dá realmente a cara tapa, né? Quer dizer, a cara pra maquiar o maquiador, porque assim, ela entra no personagem. Ela não tem aquela frescura de, ai, não, não vou fazer isso no rosto. Lucinha, tiver que vir careca, ela se pegando joga, fogo. Né? Mas o que, Lucinha, que tu já viu na sua de tudo, vida? Careca, pegando fogo, grávida, é, com um negócio horroroso aqui no meio, assim, gente, o que era aquilo? Mas eu sou daquelas que, no, que só dizem sim, sabe? Ah, o cara, ah, vai, vamos, vambora. Eu acho que tudo pelo carnaval já são 39 desfiles como porta-bandeira, desde menininha, assim. Então eu fico feliz. E a minha ideia é sempre fazer o que o carnaval pediu, o que o enredo pedir. Eu nunca digo não. Gente, olha só. É, calma o coraçãozinho de vocês, não vamos discutir na internet. É, na verdade, a galera está falando, né, do que aconteceu lá no Sambódromo, que foi interditado. Mas acontece, daqui a pouco, amanhã, né? Não foi? Na verdade, não foi interditado. Eles pediram uma documentação e essa documentação tem 24 horas para ser entregue. E provavelmente, obviamente, amanhã. As escolas vão se organizar, a Liesa, enfim, todo mundo que tiver que se organizar vai se organizar. E amanhã vai ter ensaio técnico. É isso, gente. É isso, gente. E festa, carnaval, alegria, amor, felicidade. Entendeu? Todo mundo pleno, sem Bruno... discutir. Eu queria saber de vocês, fazer igual a Lucinha. Ih, já vai começar. Gilcinha tá gritando. Gilcinha vai Olha, começar. Olha, vamos lá no cantar. Palco que eu vou trabalhar, né? Eu não vou estudei, ficar aqui vou trabalhar. Estudei, vou trabalhar. Ó, vou fazer o teste da maquiagem. Vou voltar, vou meter minha cara ali, ó, pra galera ver. Vamos fazer. E eu vou estar aqui esperando, que eu vou descer também pra trabalhar um pouquinho lá embaixo. O trabalho dele é assim, ó, aqui, ó. Só escoltando. Tá certo. Beijo. Obrigada, Felipe. Boa sorte nesse carnaval. Todo o sucesso do mundo, que você arrebente, faça as divas e muitas divas, muito deixa obrigado. Muitas mulheres lindas e felizes. Porque, gente, maquiagem é autoestima, né, Lucinha? Nossa, amo maquiagem. Então, maquiagem e salto. É. Hoje eu tô sem salto, gente, como vocês podem perceber. Vamos eu tô na ponta Lucinha. Do pé. E é fundamental que a gente respeite todo profissional que tá ali sempre ajudando a gente, apoiando a gente nesse momento tão incrível. Que é o dia do desfile e todo mundo é importante nesse dia. Né? É tanto nós, que vamos entrar na avenida, tanto a galera que está apoiando e trabalhando para que a gente possa entrar na avenida linda e plena. Obrigada, querido. Eu que agradeço, amigo. Muito obrigado. Obrigado, Lucinho. Obrigada, você é lindo. Vou mandar aqui um beijo rapidinho pro Gilberto. Beijo de Nova York. Olha! Ó, Gilberto mandou dizer que tá solteiro, viu, Felipe? Juan Carlos manda um beijo. York. E ele tá lá em Nova York, tá, meu bem? Eu vai acho viajar. Chique. Felipe vai viajar, gente. Eliane que Paixão louco. Manda beijo pra Eliane. Beijo, querida. É, o Juan pediu pra mandar um beijo pro amigo dele, o Michael, que é o pai do ano, o pai do Mael. Um beijo pro Mael e pro Michael. Aí o Renato Torres também está mandando beijo, José Godoy, Tami Teixeira, Evandro está aqui falando a beça, a gente já falou sobre isso. Bianca dizendo que vai dar tudo certo, vai sim. Tiago, aí Tami, enfim, muita gente. Eduardo Cadu, só vê amor, só vê amor. Núbia Pares, Sérgio Moreira, enfim, muita gente aqui participando com a gente. Você tá alta, beça, gente. Ah, eu sou alta, Lúcia. Eu tenho 1,73, querida. Eu tenho 1,63, 1,64, 1,65. O salto, na verdade, é só pra me deixar elegante, tá bom? Eu tô zero... Pô, podia baixar um pouquinho a câmera. Eu adorei minha franjinha. Tu gostou, Lucinha? Você tá linda, adorei. Ai, esse toda cabelo. Semana eu vou vir com uma peruca diferente. Uma lace diferente. Maravilhosa. Eu peguei essa lace lá na Casa dos Cabelos, eu lá em Caxias. Eu invadi você. Caxias. Eu Olha, vi. Lucinha, eu quase me joguei. Eu falei vi. Assim, ai, quero morar aqui. Gente, cada cabelo lindo. Surreal. Acompanha aí meu Insta, que vocês vão ver, eu tô sempre postando. Cada dia eu vou quer aparecer, Caxias, se Deus quiser, Lindo. Com o look. Não, não quero morar em Caxias. Oh. Eu gosto de morar em Madureira. Grava esse pedacinho pra mandar pro Pavão pra botar no grupo, pra não, gente poder gente. Se divertir que durante isso? A semana. Olha. Aí, ó, Escafura.
Não, olha, não quero, isso, não, Pavoca, gente, morar em Caxias, ela disse. Não quero morar em Caxias. Eu falei que eu fui em Caxias, lá no principal, lá. E fico lá na Feira dos Cabelos. Uma delícia, cabelos. Eu vi. Até confundi, cara. Ficou nervosa. Essa garota confunde minha cabeça. Mas vamos lá pro palco, gente. Curtir o nosso samba maravilhoso. É difícil lembrar. Meu coração tem mania de amor. Ficou só um amor, mas porém, há um caso diferente que marcou num breve tempo. Meu coração para sempre era dia de carnaval. Carregava uma tristeza, não pensava em novo amor. Quando alguém que não me lembra anunciou, vambora! O samba trazendo alvorada, meu coração conquistou. Só vocês, quero ver. Isso, energia. Senti meu coração apressado, todo meu corpo tomado, minha alegria voltar. Não posso definir aquele azul, não era do céu, nem era do mar. Foi o quê? Foi o rio. O Laiala é o mais bonito. Se um dia meu coração for consultado para saber se eu vou errado, será difícil negar. Meu coração tem mania de amor. Amor não é fácil de achar. A marca dos meus desenganos ficou. Só um amor pode apagar. A marca dos meus desenganos ficou. Só um amor. Mas porém, há um caso diferente que marcou no breve tempo. Meu coração para sempre era dia de carregava uma tristeza, não pensava em novo amor, quando alguém que não me lembra anunciou. Portela, o samba trazendo alvorada, meu coração, só vocês, quero ouvir então. Energia! Senti meu coração apressado. Foi o rio que passou em minha vida. E meu coração se deixou levar, laiá, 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 laiá. Se um dia, meu coração for consultado, para saber se eu vou errado, será difícil negar. Meu coração tem mania de amor. Amor não é fácil de achar. A marca dos meus desenganos ficou. Só um amor pode apagar. A marca dos meus desenganos ficou. Só um amor. Mas porém, há um caso diferente que marcou no breve tempo. Meu coração para sempre era dia de carnaval. Carregava uma tristeza, não pensava em novo amor, quando alguém que não me lembra anunciou.
Portela, Portela, o samba trazendo alvorada. Meu coração, alegria, alegria, vambora! Danilo, quando eu vi você passar, senti meu coração apressado, todo meu corpo tomado, minha alegria voltar. Não posso definir aquele azul, não era do céu, nem era do mar. Foi o rio! Foi o rio que passou em minha vida, e meu coração se deixou levar. Foi o rio que passou em minha vida, e meu coração se deixou levar, laiá. Coisa linda! Uma salva de palmas pro nosso casal de mestre porta-bandeira mais uma vez. Queria dar uma boa noite carinhoso e uma salva de palmas de vocês para as nossas musas da Portela. Jaene Cesário, Alice Alves, Amanda Oliveira. Salve, salve. E o muso, o Léo, nosso muso. Alô, Boca! Eu queria chamar aqui ao palco a direção do América Samba e Paixão, por favor, aqui ao palco. São vocês aí? Pode vir, pode vir. Vem rapidinho, rapidinho. Para aí, América, por favor. Chamar aqui também ao palco aqui, esse grande jornalista, comentarista, Rubens Confetti, por gentileza, aqui ao palco. Pedir aqui a direção do América, por favor. Um pouquinho de agilidade. Rápido. E amanhã, amanhã não, logo mais, a partir das 13 horas, você não pode perder aqui, em nossa quadra, o pré-carnaval da minha, da sua, da nossa querida Portela, com a bateria da Portela, Tiago Soares, Júlio Sereno e a abertura de samba de passistas. Portanto, amanhã, a partir das 13 horas, pré-carnaval aqui da Portela, entrada franca até às 19 horas. E domingo, domingo, a Portela estará realizando mais um ensaio técnico aqui na estrada do Portela. Vai ser o Encontro das Bandeiras entre Portela e Império Serrano. Concentração
às 18 horas, lá na Praça Paulo da Portela. Portanto, domingo, mais um ensaio técnico de rua. Concentração às 18 horas, lá na Praça Paulo da Portela. Vai ser o encontro das bandeiras entre Portela e Império Serrano. Agradecendo aqui também a presença da nossa querida, a dona Olinda, a esposa do nosso mestre monarco, que nos deixou, está lá no céu. Muito obrigado. Beijaço no seu coração. Seja bem-vinda sempre, sempre, sempre. Agora sim, já aqui no palco, essa figura lendária do nosso carnaval. Eu peço a salva de palmas para ele, jornalista, radialista, comentarista do nosso carnaval, ele, nosso querido Rubens Confetti. Bate palmas aí, gente! Passar aqui a palavra ao nosso presidente Fábio Pavão. Boa noite a todos. Boa noite especial para o pessoal da América Salve Paixão. Muitos são os americanos que torcem pela Portela, ou muitos são os portelenses que torcem pelo América. Hoje está aqui o nosso compositor Jorge do Batuque, apaixonado pelo Clube Vermelho e Branco da Tijuca. Mas nós temos também o nosso ex-presidente Paulo Miranda e, claro, o nosso mestre, inesquecível, monarco, torcedor do América. Então, quando a gente foi procurado pela direção da escola para batizar a escola da torcida do América, eu disse que batizar a escola do monarco, a escola do time que o monarco torcia, era um imperativo moral para Portela. E a gente está aqui fazendo essa homenagem. Nosso querido Jerônimo explicou como é que se ocorre o batismo numa escola de samba. Estamos recebendo aqui esse ícone do carnaval, esse símbolo da cultura popular do Rio de Janeiro, que é o Rubem Confetti. Um nome que dispensa comentário. A dona Olinda, esposa, viúva do nosso querido monarco, nosso eterno monarco, está aqui do meu lado. E essa cerimônia, Olinda, é uma homenagem a ele, né? Porque eu tenho certeza que onde ele está muito feliz de ver a Portela e o América juntos. O presidente da escola. Boa noite, Portela. A todos os segmentos da Portela, presidente Fábio Pavão, muito obrigado por essa recepção tão calorosa. Da Portela, a gente só podia esperar isso mesmo. Hoje é uma data muito especial para nós, torcedores do América, porque com a nossa escola de samba nós estamos homenageando Monarco, Carlinhos Maracanã, Paulo Miranda e outros grandes sambistas que torce para o América. Dona Ivone Lara, Antônio Carlos e nosso Rubem Confetti, que vai receber a faixa de presidente de honra. Mauro Diniz, Dorina, Jorge Perligeiro, presidente da Liesa, que infelizmente não pôde vir por motivos de saúde. E nós vamos colocar a faixa no nosso presidente de honra, Rubem Confetti, torcedor do América. 2023, nós não vamos desfilar, vamos desfilar só em 2024, porque nós precisamos nos estruturar. E nós já temos enredo para 2024.
O nome do enredo é Rubem Confetti, o griot do América, do samba e da paixão. Tá difícil de falar. Nós temos alguns títulos de beneméritos e de grandes beneméritos que após a cerimônia nós vamos entregar ali no camarote da gentilmente cedido pela Portela. Porque, graças a Deus, nós recebemos um número muito maior de convidados do América do que esperávamos. O que eu posso garantir é que nós vamos dar um título de grande benemérito em memória para o monarco. O título de benemérito à Dona Olinda. Grande benemérito ao nosso presidente Fábio Pavão, que nos recebeu com tanto carinho, e vários outros beneméritos que estão todos ali. Como recebemos mais convidados do que esperávamos, não dá para distribuir aqui. Quero agradecer, Fábio Pavão, ao carinho da Portela, ao carinho que o senhor nos recebeu no barracão. E hoje nós estamos realizando a complementação de um sonho. Porque em 2004 eu tive a honra e a sorte de ser o carnavalesco da Unidos da Ponte do Centenário do América, autor do enredo e carnavalesco. 19 anos depois, eu com meus amigos fundamos a Escola de Samba Grêmio Recreativo, Escola de Samba América Samba e Paixão. É o complemento de um samba, de um sonho. Nós vamos tocar aqui o samba do Monarco, que o Monarco fez em homenagem ao... Vamos distribuir a faixa. Primeiro, gostaria de pedir ao presidente Fábio Pavão que colocasse a faixa do nosso presidente de honra. Pessoal, muito obrigado por todo o carinho. Mestre Nilo, Sérgio, obrigado pelo carinho. É uma honra ter o diretor de bateria da Portela com a nossa camisa. Portela, muito obrigado a todos vocês. Nós vamos cantar um samba do Monarco em homenagem a Lamartine e Babo. Depois um samba do Jorge do Batuque. E vamos encerrar com o hino do América. Muito obrigado, Portela. Boa noite, Portela! É uma grande satisfação estar pisando nesse palco sagrado por mais uma vez. E dessa vez sem ser disputa de samba, né? Vambora! Vamos cantar um grande samba do nosso eterno monarco, que fez a homenagem ao América. América, samba e paixão. Saudoso Lamartine. Vamos lá, sim. A semana inteira esperei. Oh, é esse não. Só
saudades da minha infância querida e dos prazeres perdidos que tive na vida. Saudade do saudoso Lamartine, que exaltava nosso time com alegria, hei de torcer até morrer. Assim nosso poeta dizia, hei de torcer até morrer. Assim nosso poeta dizia, e vamos no embalo do Lala. Quem for América, vem cá. Lembrança de Carola e Danilo, futebol em grande estilo, e do Saci de Irajá, pra ver o tico-tico no fubá. Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la, la la, tra la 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 la. E dos prazeres perdidos que tive na vida. Saudade do saudoso Lamartine, que saudava nosso time com alegria, hei de torcer até morrer. Assim nosso poeta dizia, hei de torcer até morrer. Assim nosso poeta dizia, e vamos no embalo do Lala. Quem for América, vem cá. Lembranças de Carola e Danilo, futebol em grande estilo, e do Saci de Irajá, pra ver o tico-tico do fubá. Tra la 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 la, la la, tra la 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 la, la la, la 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 la, la la, tra la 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 la, la la. Vamos cantar o samba de Jorge do Batuque. Assim, assim. Assim, ó. A semana inteira esperei pra ver você ganhar. Não quero saber de tristeza, com minha bandeira eu vou vibrar. Vou vestir vermelho e branco, meu coração pra sempre vai te amar. E no estádio, quando chegar, só vou comemorar. Ei, sangue, o canto ecoou na arquibancada. A baixada explode de alegria ao ver o América jogar. Sangue, o canto ecoou na arquibancada. A baixada explode de alegria ao ver o América jogar. A semana inteira esperei pra ver você ganhar. Não quero saber de tristeza, com minha bandeira eu vou vibrar. Vou vestir vermelho e branco, meu coração pra sempre vai te amar. E no estádio, quando chegar, só vou comemorar. Sangue, o canto ecoou na arquibancada. Baixada explode de alegria ao ver o América jogar. Sangue, o canto ecoou na arquibancada. A baixada explode de alegria ao ver o América jogar. A semana inteira esperei pra ver você ganhar. Não quero saber de tristezas, com minha bandeira eu vou vibrar. Vou vestir vermelho e branco, meu coração pra sempre vai te amar. E no estádio, quando chegar, só vou comemorar. Sangue, o canto ecoou na arquibancada. A baixada explode de alegria
ao ver o América jogar. Sangue, o canto ecoou na arquibancada. A baixada explode de alegria ao ver o América jogar. Que beleza, que beleza. E agora vamos cantar o hino da nossa, do nosso clube Grande América. Vambora! Simbora! Essa geral! Geral que é América, vamos lá! Samba e paixão! Tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la. Torcer, hei de torcer até morrer. Pois a torcida americana é toda assim, aqui dentro é por mim. A cor do pavilhão é todo o nosso coração, grandes dias de emoção. Toda alegria cantará esta canção. E aí? Tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la. Campeões de 13, 16 e 22, lá, lá, lá. Temos muita guarda, surgirão outras depois, lá, lá, lá. Campeões, com a pelota nos pés, fabricamos aos montes, aos dez. Nós ainda teremos muito mais, América comigo vencerá. E aí? Tá lá, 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 lá. Lá, lá, lá. Assim, assim, ó. Tra lá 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 lá, ei, tra lá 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 lá, ei, tra lá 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 lá. Hei de torcer, torcer, hei de torcer até morrer. Por mim, a cor do pavilhão é todo nosso coração. Toda a torcida cantará esta canção. Tá lá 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 lá, tá lá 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 lá, tá lá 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 lá. Campeões de 13, 16 e 22, lá lá lá. Temos muitas glórias, surgirão outras depois, lá lá lá. Campeões aos 10, nós ainda queremos muito mais. América unido vencerá. E aí? Lá, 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 pois a torcida americana é toda assim, a começar por mim. A cor do pavilhão é a cor do nosso coração, de dia, de emoção. Toda a torcida cantará esta canção. Tra-la-la-la-la-la, hey! Tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la, tra-la-la. Valeu, Boca! Gostou? Bate palmas aí, gente! Valeu, América, Sami Paixão. Valeu, valeu, Robertinha. Sucesso, beijo. Chega mais, Juncinho. Que maravilha. América, Sami Paixão. Isso aí.
Isso. Ok, ok, Oxóssi, faz nossa gente sambar. Ok, ok, Natal. Yeah, ok, ok, Oxóssi. Ok, ok, Portela. E Bahia, Bahia é um encanto a mais. Visão de aquarela, e no ABC dos orixás, Urania, é Paulo da Portela. O mundo azul e branco, o Deus negro fez nascer. Paulo Benjamin de Oliveira. Fez o quê? Fez o quê? Ok, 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 Oxóssi, faz nossa gente sambar. Ok, ok, Natal, porque ela é canto no ar. Ok, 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 faz nossa gente sambar. Ok, ok, Natal, porque ela é canto. Jogo feito, jogo feito. Boca forte, qual foi o bicho? Eu quero ouvir! É cheiro de mato, é terra molhada, é clara guerreira, lá vem trovoada. É cheiro de mato, é terra molhada, é clara guerreira, lá vem trovoada. Alegria, alegria, alegria! Alô, Nilson! Estandarte, porque ela derrama arte nesse medo sem igual. Faz a vida poesia e canta a sua alegria. Olha eu aí, olha eu aí. Cheguei agora, cheguei pra levantar o seu astral. Posso perder, posso ganhar, isso é normal. 22 vezes campeã. Olha eu aí. É. Alegria, alegria. E posso perder, posso ganhar, isso é normal. 22 vezes campeã. Olha que eu sou vaidosa. Eu sou assim, a imagem não tem preço, mas eu tenho seu apreço, pois você gosta de mim. Eu sei que faço o seu corpo arrepiar, eu sei que você não vai sem me ver passar. É, pois é, já vi você chorar. O quê? Na hora do meu desfile encerrar, diga espelho meu, digo que é o espelho meu. Problemas é mais linda do que eu. Ele não me respondeu. Mais linda do que eu, só eu. Ele não me respondeu. Mais linda do que eu. O meu azul veio lá do infinito. O meu branco é mais. Salve, salve! Salve, e essa aí! Isso é um celeiro de mamas, a majestade do samba. Da velha guarda, formosa e faceira. Eu sou, sei que sou, mais fascinante, deslumbrante, mais amor. Eu sei que você me aprova, pois meu visual comprova. Eu sou luz e esplendor, olha eu aí. Olha eu aí. Isso. Cheguei agora. Cheguei pra levantar o seu astral. Posso perder, posso ganhar, isso é normal. 22 vezes campeã do carnaval. Olha eu aí. Olha eu aí. Cheguei agora. Cheguei pra levantar o seu astral. Posso perder, posso ganhar, isso é normal. 22 vezes campeã do carnaval. É o povo que faz a marca desse país. Que sonho capaz, feliz.
com os olhos da águia. Eu vejo a nossa inspiração raiando o dia num azul de emoção. É o povo que faz a marca desse país. E sonho capaz deles. Com os olhos da águia, eu vejo a nossa inspiração raiando o dia num azul de emoção. Vamos lá! O brasileiro é o nosso maior tesouro. A Portela vem mostrar, através da história, nossa formação, fatos que marcaram a nação. Conto que outras civilizações também estiveram por aqui, deixaram marcas que estão no tempo, antes da cobiça invadir meu Brasil. A lua banhava de prata as matas, os rios e o mar. Será que tanta beleza, de nativa riqueza, refletiu no povo singular? Vai a lua! A lua banhava de prata. Vambora, vambora! As matas, os rios e o mar. Será que tanta beleza, de nativa riqueza, refletiu no povo singular? Invasão, invasão, deixou nesse chão o mapa europeu. A alma e graça africana que tanto sofreu se misturou com sabor imigrante, deixando heranças culturais incomparável mistura. Só que se fala Brasil, Brasil, arte numa tela multicor, é crença que a fé espalhou exemplo para o mundo inteiro. A alegria e o talento brasileiro é o povo que faz a marca desse país. Sonho capaz, feliz, feliz, com os olhos da águia. O que que tem? Eu vejo a nossa inspiração raiando o dia no azul de emoção. É o povo que faz a marca desse país. E sonho capaz, feliz, com os olhos da águia. Eu vejo a nossa inspiração raiando o dia no azul de emoção. Como se fosse magia, nosso poeta alcançou o afã da poesia. Foi aí que clareou, clareou, é do infinito. Oh, que tema tão bonito. A verdade, a bomba da paz está. Olha, eu já disse que voa. Voa, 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 deixa a tristeza de lado. Voa, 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 vai levar o seu bombinha. Voa, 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 deixa a tristeza de lado. Voa, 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 vai levar o seu. Leia este matutino, vai mudar o seu destino. Diz o tucano falador, preciso de um mensageiro que seja bem ligeiro, que leve a paz onde for. Bomba, entre na floresta, aproveite a hora esta de aliviar a sua dor. Ilumina a escuridão, faz feliz o coração de qualquer sua. São quatro letras que fazem sonhar. É o amor que se espera no ar. Esse dia de folia, sigam o exemplo dessa bomba. Desativem essa bomba, pra ninguém se machucar. Oi, amor, é bom. Que a felicidade é sinônimo de paz. Alô, Nilo! Amar é bom, é bom demais. Que a felicidade é sinônimo de paz. Uma salva de palmas carinhosa para nossa rainha de bateria, Bianca Monteiro. Eu quero aqui registrar e agradecer a presença, ela que é âncora da TV Globo, a nossa querida Ana Luísa. Muito obrigado, Ana Luísa, pela presença, pelo carinho. Abraço.
Um beijo no seu coração, seja bem-vinda sempre. Valeu, valeu. Que maravilha! Chegaram os malandros, hein? Vambora! Abre a roda, chegou Madureira. O batuque ginga, ioiô. O batuque ginga, ioiô. Abre a roda, chegou Madureira. O batuque ginga, ioiô. Ginga, iaiá, no batuque ginga, ioiô. Eu cantando com minha viola. O amor tem seus mistérios, por onde me deixou? Vai, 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 vai. Nossa história começa por lá. No engenho da fazenda, dos campos de canavia. Bate o sino da capela, que é dia de Santo Ceia. Tem mironga de João Guilherme, tambor me chamou pra dançar. Bate o sino da capela, que é dia de Santo Ceia. Tem mironga de João Guilherme, tambor me chamou pra dançar. Tempo rodou na roda do trem e veio a inspiração do partideiro que versou no mercadão. Foi nesse chão que a estrela brilhou no tablado, Madura pisou no gramado, o malandro do chame dançou no pagode com o outro de cá. Agitou o swing do black, a negra baiana. Cai, cai, cai. Salve seu Zé. Surgiu, surgiu a coroa imperial. Tem outros caminhos para o mesmo ritual. Portela, meu orgulho suburbano, traz os poetas soberanos. Esse trem para cantar, que Madureira é muito mais do que um lugar. É a capital do samba que me faz. Abra a roda. Yo yo, ginga ya ya, no mato pisinga ya ya, ginga ya ya. Animo. Abra a roda, cê toma Madureira. A poeira já vai levantar, no mato que ginga yo yo, ginga ya ya, no mato que ginga yo yo, ginga ya ya. Sou carioca, sou de Madureira. Pra essa festa maneira, meu bem me chamou. Sou carioca, sou de Madureira. A Tabajara levanta a poeira. Pra essa festa maneira, meu bem me chamou. Lá vem Portela, malandro samba chegou. Ó meu rio, ó meu rio. Águia vem te abraçar e festejar. Felicidade sem rival. Paraíso divinal. E eu daqui, feito dali. Entra a surginha do sul. E eu daqui. E eu daqui, feito dali. Entra a surginha do sul. A natureza me foi generosa. Na Guanabara formosa. Mulher, despertou cobiça. Beleza sem fim. Delícia, seu nobre já. Eu vi. Bonito poema para impressionar a princesinha do mar, sonhando com a garota de bar. Vem amor, vem amor, a lapada, o tom da boemia. Vem amor, a novidade, o som nos contagia. Lá vem o trem chegando com o povo do samba. Lá vai viola, o batuque só tem gente. Eu quero ouvir, eu quero ouvir.
morada no Recife. Sou carioca, sou de Madureira. A Tabajara levanta a poeira. Pra essa festa maneira, meu bem me chamou. Lá vem Portela, malandro samba. Olha que eu sou. Madureira, pra essa festa maneira, meu bem me chamou. Lá vem Portela, malandro samba chegou. Uma salva de palmas carinhosa pras nossas passistas e pros nossos passistas. Que beleza. Cavaco e viola, a velha linhagem, abençoa o monarco, o céu. Te amo, Portela, além do infinito, cavaco e viola, abençoa o monarco, o céu. Muito bonito. Muito prazer, novamente encontrar vocês. Mais alto, mais alto. Nosso mundo azul ganha vez, e aquela missão nos conduz, e eu. Vencemos, mesmo marginalizados, no bailar uma porta-bandeira. Natal nos guiou, Paco de Lucia. Abre a roda, malandro, que o samba chegou. Macunaíma falou das maravilhas do mar. Eis um Brasil de glórias. A vaidade é um conto. Eu vim me apresentar. E lendas, lendas e mistérios de um amor. Clara como a luz de um esplendor. Vivam esse sonho genuíno. Vejam um futuro mais lindo. Só vocês. Isso, que energia. Basta ouvir. Cavaco e viola, abençoa o monarco. Te amo, Portela, além do infinito. Cavaco e viola, que coisa linda. O quê? Muito prazer, prazer. E eu. Pescoço ocupado, vencemos. No bailar uma porta-bandeira. Natal nos guiou. Abre a roda, malandro, que o samba chegou. Macunaíma falou. A brisa. Eis um Brasil de glórias.
A vaidade é um conto de areia. Eu vim me apresentar. E lendas, lendas e mistérios de um amor. Cem anos da mais bela e vivam. O quê? Nas mãos de quem? Só vocês, só vocês. Palma da mão, palma da mão. Pra quê? Oi, cavaco e viola. Vamos! Cavaco e viola, a velha linhagem. Abençoa o Monaco, essa homenagem. O céu de Madureira é mais bonito. Te amo porque ela além. Muito prazer, prazer novamente encontrar vocês ali pelas bandas de Oswaldo Cruzes. Nosso mundo azul ganha vez. E aquela missão. Eu, o Felipe Caetano, o Linho do Pano, pescoço ocupado. Vencemos, mesmo marginalizados. Tomaram uma porta bandeira. A nobreza desfila humildade. Matamos guiou, deu águia. A majestade foi a roda malandro que o samba chegou. Andei na lava, também já soube o pelô. A puma rima falou nas maravilhas do mar. E a brisa fez o Brasil. E a vaidade é um conto de areia. Eu vim me apresentar. Deixa a portela passar. Olha as lendas, lendas e mistérios de um amor. Casa onde mora a profecia, clara como a luz de um esplendor. Sem amos a mais bela poesia, vivam esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado. Vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor do passado. Seu portelo é tanto mais que nem cabe. Alô, gigante! Basta ouvir. Alô, Dedê! Pra chorar de... Oi, cavaco e viola, a velha linhagem. Abençoa o Monaco, dá essa homenagem. O céu de Madureira é mais bonito. Te amo porque é lá além do infinito. Cavaco e viola, a velha linhagem. Abençoa o Monaco, dá essa homenagem. O céu de Madureira é mais bonito. Te amo porque é lá além do infinito. Prazer novamente encontrar vocês ali pelas bandas de Oswaldo Cruz. Nosso mundo azul ganha. Ô, minha comadre! Eu, o Fini Caetano, o Linho do Pano, pescoço ocupado. Vencemos, mesmo marginalizados. No bailar uma porta-bandeira, a nobreza desfila humildade. Matamos guiou, teu águia, a majestade. Abre a roda, malandro, que o samba chegou. Andei na lava, também já soube o pelô. Macuna e rima falou nas maravilhas do mar. A brisa me levou. Eis um Brasil de glórias que encandeia. A vaidade é um ponto de areia. Eu vim me apresentar. Deixa a portela e lendas, lendas e mistérios de um amor. Casa onde mora a profecia, clara como a luz de um esplendor. Senhamos a mais bela poesia. Vivam esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado.
Vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor. Ser Portela, ser Portela, vambora! Que nem cabe explicação, basta ouvir os barloates pra chorar de emoção. Cavaco e viola, a velha linhagem, a bênção monarco, é a sua homenagem. O céu de Madureira é mais bonito, te amo porque ela além do infinito. Cavaco e viola, a velha linhagem, a bênção monarco, é a sua homenagem. O céu de Madureira é mais bonito, te amo porque ela além. Muito prazer, novamente encontrar vocês ali pelas pontas de Oswaldo Cruz. Nosso mundo azul ganha vez e a terra estamos todos. E eu o firme Caetano, pulinho do pano, pescoço ocupado, vencemos mesmo marginalizados. No bailar uma porta bandeira, a nobreza desfila humildade. Natal nos guiou, deu águia a majestade. Abre a roda, malandro, que o samba chegou. Andei na lapa, também já soube o pelô. O pelô, a brisa me levou. Eis um Brasil de glórias que encanteia. A vaidade é um conto de areia. Eu vim me apresentar. E lendas, lendas e mistérios de um amor. Casa onde mora a profecia, clara como a luz de um esplendor. Senhamos a mais bela poesia. E vivam esses sonhos genuínos. Fique! E fazer valer nosso legado. Oi! Vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor do passado. Ser Portela é tanto mais que nem cabe explicação. Basta ouvir os barroates pra chorar de emoção. Oi, cavaco e viola, a velha linhagem, a benção monarco, é sobre o céu. O céu de Madureira é mais bonito. Bonito, bonito. Cavaco e viola, a velha linhagem, a bênção monarco, essa homenagem. O céu de Madureira é mais bonito, te amo Portela além. Muito prazer, prazer, ô Dedé. Vocês, ali pelas bandas de Oswaldo Cruz. Nosso mundo azul ganha vez e a terra que somos todos. E eu, o filho Caetano, pulinho no pano, pescoço ocupado, vencemos mesmo marginalizados. No bailar uma porta e a nobreza destina a humildade. Natal nos guiou, deu águia a majestade. Abre a roda, malandro, que o samba chegou. Andei na lapa, também já soube o pelô. Macunda rima falou nas maravilhas do mar. A brisa fez um Brasil. A vaidade é um conto de areia. Eu vim me apresentar. Quero ouvir! E lendas. Casa onde mora a profecia, clara como a luz de um esplendor. Senhamos a mais bela poesia. Vivam esses sonhos genuínos de fazer valer nosso legado. Vejam um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor do passado. Ser Portela é tanto mais que nem cabe explicação. Basta ouvir os barloates pra chorar de emoção. Cavaco e viola, a velha linhagem, a bênção monarco, é só... Olha o céu! O céu de Madureira tá bonito. Bonito, bonito! E cavaco e viola, a
velha linhagem. Abençoa o Monaco. Olha o céu! Que bonito, que bonito! Muito prazer, prazer novamente encontrar vocês ali pelas bandas de Oswaldo Cruz. Nosso mundo azul ganha vez e aquela missão nos conduz. E eu o filho em Caetano, o ninho no pano, pescoço ocupado. Vencemos, mesmo marginalizados, no bailar uma volta. A nobreza, Natal nos guiou, deu águia. Oi, abre a roda, malandro, que o samba chegou. Andei na lapa, também já subi o pelô. Alguma rima falou das maravilhas do mar. A brisa me levou. Eis um Brasil de glórias que candeia. A vaidade é um conto de areia. Eu vim me apresentar. Deixa! Deixa a portela passar. E as lendas, lendas e mistérios de um amor. Ei, casa onde mora a profecia, clara como a luz de um esplendor. 100 anos da mais bela poesia. E vivam esse sonho genuíno. Genuíno! Vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor. Se é Portela! Canto mais, basta ouvir. Pra quê? Vambora, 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 alegria! A benção Monaco dá essa homenagem. O céu de Madureira é mais bonito. Te amo, Portela, além do infinito. Cavaco e viola, a velha linhagem. Abençoa o Monaco, olha o céu. O céu de Madureira é mais bonito. Mais bonito. Muito prazer. Vamos lá. Novamente encontrar vocês ali pelas bandas de Oswaldo Cruz. Nosso mundo azul ganha vez e aquela missão dos outros. E eu o filho Caetano, o ninho no pano, pescoço ocupado. Vencemos, mesmo marginalizados, no bailar uma porta banqueira. A nobreza vestiu a humildade. Natal nos guiou, deu águia, a majestade. Abre a roda, malandro, que o samba chegou. Andei na lapa, também já subi o pelô. Macuna e rima falou das maravilhas do mar. E a brisa me levou. O Brasil de glórias que encanteia. A vaidade é um conto de areia. Eu vim me apresentar. E lendas, lendas e mistérios de um amor. Casa onde mora a profecia, clara como a luz de um esplendor. 100 anos da mais bela poesia. Vivam esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado. Vejam um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor do passado. Se Portela é tanto mais que nem cabe explicação, basta ouvir os baluartes pra chorar de emoção. Cavaco e viola, a velha linhagem, abençoa o Monaco, dá essa homenagem. O céu de Madureira é mais bonito. Te amo, Portela, além do infinito. Cavaco e viola, a velha linhagem, abençoa o Monaco, dá essa homenagem. Olha o céu! Te amo, Portela, além. Muito prazer, prazer novamente encontrar vocês ali pelas bandas de Oswaldo Cruz. Nosso mundo azul ganha vez e aquela missão nos conduz. E eu, o filme Caetano,
Tulinho do pano, pescoço ocupado. Vencemos, mesmo marginalizados. Do balar uma volta, a nobreza. Matamos Rio, deu águia. Oi, a minha roda, malandro com samba chegou. Andei na lapa, também já soube o pelô. Alguma rima falou nas maravilhas do mar. A brisa me levou. Eis um Brasil de glórias que encandeia. A vaidade é um conto da Bajara. Deixa a portela passar. E as lendas, lendas e mistérios de um amor. Casa onde mora a profecia, clara como a luz de um esplendor. Sem anos da mais bela poesia, e vivam esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado. Vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor do passado. Se portela é tanto mais que nem cabe explicação. Basta ouvir os baluartes pra chorar de emoção. Cavaco e viola, a velha linhagem, a benção monarco, Tabajara, o ser de natura era mais bonito. Cavaco e viola, a velha linhagem, a benção monarco, essa homenagem. O céu de Madureira é mais bonito. Se amo por dela, além. Muito prazer. Muito prazer. Ali pelas bandas de Oswaldo Cruz. Oswaldo Cruz. Nosso mundo azul ganha vez. E aquela missão nos conduz. Eu, o Fini Caetano, Tulinho do pano, pescoço ocupado. Vencemos, mesmo marginalizados. Do banar uma porta-bandeira, a nobreza desfila humildade. Tata nos guiou, deu águia, a majestade. Abre a roda, malandro, que o samba chegou. Andei na lapa, também já soube o pelô. Alguma rima falou nas maravilhas do mar. A brisa me levou. Eis um Brasil de glórias que encandeia. A vaidade é um conto de areia. Eu vim me apresentar. Deixa a portela passar. Lendas e mistérios de um amor. Casa onde mora a profecia, clara como a luz de um esplendor. 100 anos dessa nossa poesia. Isso! Vivam esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado. Vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor do passado. Se portela é tanto mais. Isso! Cabe explicação. Basta ouvir os baluartes pra chorar de Marcinho! Vamos! A benção monarco, o céu de Madureira é mais bonito. Te amo por terra, além do infinito. Cavaco e viola, a velha linhagem, a benção monarco. Alô, Nilo! O céu de Madureira é mais bonito. Te amo por terra, além do infinito. Muito prazer, prazer, novamente encontrar vocês. Ali pelas bandas de Oswaldo Cruz. Alô, Nilo! Nosso mundo azul ganha vez. E aquela missão nos conduz. Eu, o filho Caetano, Tulinho no pano, pescoço ocupado. Vencemos, mesmo marginalizados. O balar uma porta banqueira. A nobreza desfila humildade. Matamos de ouro. Abre a roda, malandro, que o samba chegou. Andei na lapa, também já soube o pelô.
Macumba e rima falou nas maravilhas do mar. E a brisa me levou que candeia a vaidade é o conto de areia. Eu vim me apresentar. E lendas, lendas e mistérios do amor. Casa onde mora a profecia, clara como a luz ou um esplendor. Sem anos a mais bela poesia, vivam esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado. Vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor. Se é por dela, que nem cabe explicação. Basta ouvir os barluates pra chorar de emoção. Cavaco e viola, a velha linhagem, a bênção monarco. Olha o céu! Bonito, bonito! E... alegria, alegria, alegria! Olha o céu! Mais bonito! Muito prazer, prazer! Novamente encontrar vocês ali pelas bandas de Oswaldo Cruz. Nosso mundo azul ganha vez e a bela missão nos conduz. Eu, o Fino e Caetano, no ninho do pano, pescoço ocupado, vencemos. Mesmo marginalizados, no balar uma porta da nobreza. A nobreza desfizou. Matamos que ou, matamos que ou, deu águia, a majestade. Abre a roda, malandro, que o samba chegou. Olha o balanço, olha o balanço. O pelô, a brisa me levou. És um Brasil de glórias que encandeia. A vaidade é um conto de areia. Eu vim me apresentar. Oi! E lendas, lendas e mistérios de um amor. Casa onde mora a profecia. Vamos lá, vamos lá! Para com a luz de um enxergador. Sem anos a mais bela poesia. Vivam esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado. Vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor do passado. Se Portela é tanto mais que nem cabe explicação. Basta ouvir os barluates pra chorar de emoção. Cavaco e viola, a velha linhagem, a benção monarco. Olha o céu! Alegria, alegria, alegria! E cavaco e viola, a velha linhagem, a benção monarco. É tudo nosso! Amém! Muito prazer, prazer! E aquela missão nos conduz. E eu, o Fino e Caetano, o ninho do pano, pescoço ocupado, vencemos. Mesmo marginalizados, no balar uma ponta bandeira, a nobreza desfila a humildade. Natal nos guiou, deu águia, a majestade. Abre a roda, malandro, que o samba chegou, chegou. Quem na lama também já subiu pelo. Ei, Macuna rima falou nas maravilhas do mar. A brisa me levou. Eis um Brasil de glórias que encandeia. A vaidade é um conto de areia. Eu vim me apresentar. Deixa! E lenda. Que beleza, que beleza! Para a profecia, tudo nosso! Para com a luz de um esplendor. Sem anos a mais bela poesia.
E com esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado, vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor. Ser Portela é tanto mais que nem cabe explicação. Passa ouvir os baluartes pra chorar de emoção. E cavaco e viola, a velha linhagem abençoa o Monaco. Alegria, alegria, alegria! Mais bonito! E cavaco e viola, a velha linhagem abençoa o Monaco. Olha o céu! Mais bonito, além do infinito. Cavaco e viola, abençoa o monarco. O céu de Madureira é mais bonito. Cavaco e viola. É tudo nosso! Ei, gostou? Bate palmas aí, gente! Valeu, Jusinho, valeu, Tabajara, valeu, Carlos de Som. Valeu, show, show, show! Mais um show da voltei, nossa querida voltei, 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 voltei com um casal que eu amo, que eu adoro, que eu admiro. Cris Alves, minha querida. Cris Caldas, Cris Alves, olha. Cris com Marcela. Confundindo, né? E meu querido Marcinho, meus amores. Boa noite. Boa Ladies noite. First. Tá bonita. Obrigada. E essa maquiagem, Carol? Não, Carol, Carol teve Carol bebê, tá, né? Mas vai voltar agora pro ensaio técnico. A gente falou isso ainda agora, aqui um pouquinho mais cedo. Mandar um beijo pra Carol. Um beijo, Carol. Linda como sempre. Ó, Bia, já comecei, viu? Como é que tá a expectativa, comecinho, reta final, né? Reta final. Esse é o momento que os nossos corações ficam acelerados, a gente fica emotiva, chorando à toa, rindo à toa também. E fico feliz de vocês estarem aqui prestigiando a Portela. Obrigada, vim matar a saudade, né? Acho que depois de 20 anos, retornei a casa, né? Tô muito feliz. Revi uma galera aí, matei a saudade. Então, expectativa, ansiedade, muito, muito, muito tenso, assim. É, a gente vem fazendo algo muito diferente, né? Pois Carnaval é. De Paulo Barros. Então, assim, a gente vai vir com uma surpresa bem legal. É, a gente tem trabalhado, ensaiado muito. Hoje seria o nosso único dia de descanso, mas a gente está aqui representando a nossa escola aqui na Portela, com o maior prazer. A gente tem ensaiado quase todos os dias. É isso. É isso, é isso. Ela acho que resumiu bem, né? A gente está ensaiando todo dia desde novembro. Então, é um período que a gente está um pouco cansado demais, assim, porque a gente está acostumado a fazer essa rotina mais para próximo do carnaval, né? Então, a gente está um pouquinho mais cansado do que o normal, mas estamos levando bem. Esse ano, com essa novidade aí que vocês vão trazer para a vinda, eu já sei o que é, mas eu não vou contar. Eu sei porque eu sei, porque ó, a gente é vizinho de barracão, não tem jeito, a gente acaba sabendo. Acaba vendo. É, acaba vendo um pedacinho do ensaio de um. Aliás, eu vi a Vila ensaiando Comissão de Frente essa semana, a gente se esbarrou na Sapucaí, vocês não estavam. E também não vou contar, mas ó, tá maravilhoso. Lindo, vem aí, vem aí. A gente que quis aceitar, né? A proposta foi oferecida, mas, assim, não foi imposta em nenhum momento. Então, assim, como a gente é A gente costuma maluquinho... falar que eu, Ana e Marcinho, assim, são três loucos. A gente adora uma inovação, a gente adora uma coisa diferente. Então, a gente está trazendo essa coisa diferente para a apresentação e na dança também. Então, vamos ver. Ah, eu sou fã, sempre falo isso para vocês. Acho que vocês estão numa maturidade muito bacana. No ano passado, vocês estavam lindos, lindos, lindos. Quando eu vi a Cris na avenida, eu falei, putz, perdi meu estandarte de ouro para a Cris, cara. Eu estava ali, ó, cheia de certeza, vou ganhar. Esse ano eu vou ganhar. Quando eu vi a Cris, eu falei, caraca, cara, a Cris ganhou. Mas quem perdeu fui eu, mas fico muito feliz porque é alguém que eu gosto, que eu admiro e é merecedor também. Ah, era o vocês... seu momento. É, eu acho que é isso, né? Você também está num momento bacana, muito bonito. As fantasias que o Fernando... Vamos falar bem do Fernando? Fernando, maravilhoso. Merece muito.
Pra vida, muito. Pra vida, pra sempre. Esse ano tá sendo um parceiraço, né? É. Ele merece. A gente perturba ele a beça, tadinho. Inclusive amanhã, Fernando, daqui a pouco, né? A hora que sair daqui, vou dormir um pouquinho e vou dar uma passadinha aí, né? É, sempre tem que bom. Dar prova da sempre roupa. Bom. É, essa semana, hoje também chegou ali o materialzinho que tava faltando. Acho que semana que vem a minha já tá pronta. Já. De vocês também, já tá, já vai tá pra sair, né? Já, mas a minha tem que ficar indo e vindo, porque eu emagreço. Aí, eu também. Enfim, faz parte. Ela, hoje. Ele bota aqui atrás, né? Ele costura atrás. É uma beleza. É isso. Eu já falei pra ela fazer um ajuste que nem a gente faz de calça social pro lado de vocês também. Que aí vocês não vão passar esse perrengue, né? Emagrece, mas é só ajustar, sair e fica tudo bem. Encontrei seu noivo ontem, sim. Seu noivo. Olha, gente, ela ficou. Foi Natal, foi ano no novo? Natal, ela Natal. Ficou noiva no Natal do Bruno Ribas, nosso querido irmão. E aí eu encontrei seu noivo ontem, eu tinha saído da Sapucaí, ia pro barracão, aí parei para jantar ali naquele... No Galeto. No Galeto, que é a área dos casais. Encontrei a Amanda Poblete também, seu marido, Renatinho, o cantor da São Clemente também. Leozinho. Tava todo mundo lá. Ele chegou em casa falando, encontrei a Luz. É, ele falou, manda um beijo para sua mãe, fala para ela que quer comer a comida dela. Eu falei, tá bom. Meus amores, não vou prender vocês aqui. A gente já vai dançar, né? Vocês vão dançar. Agradeço demais a presença ilustre. Obrigada. Do primeiro casal na quadra. Aqui, ó, minha rainha chegando. Eu preciso tietar, entendeu? Então, assim, a gente quase não convive, né, com o casal de Messalha e Porta-Bandeira. Mas vocês estão lindos, eu acompanho, pouco eu consigo ver. É, se eu fosse ser porta-bandeira, eu ia querer também aprender contigo também. Eu sou sua fã, né? A gente não, eu nunca tive a oportunidade de falar e tô tendo agora. Eu acho você linda, classuda, elegante, sabe? Fina, rodando. Eu acho linda. Eu não nasci pra isso, porque é muita roupa. Já começa aí, entendeu? Já começa por essa questão, né? E outra que vai ficar tonta. Mas é uma verdade. Eu sou muito apaixonada pelo seu trabalho. Obrigada. E eu nunca tive a oportunidade de falar. Então, tô aproveitando que agora eu posso falar tudo, né, gente? Lembra da Cris na Portela? Não, não lembro. Eu fui a porta-bandeira mais jovem, eu tinha 15 para 16 anos, foi em 2002. Ah, em 2002. Em 2003, 2004. Eu entrei em 2004, na verdade. Né? Eu sempre desfilei nos Filhos d'Água, mas eu comecei a desfilar em 2004. Sim. Quando foi Lendas e Mistérios do Amazonas. Então, por isso que eu não ano, lembro. Era isso. Era o seu último ano? Era Baby Cris. Mas, então, eu acho que, assim, graças a Deus, isso vem mudando, né? Porque a gente consegue se conectar com vocês. Porque, antigamente, eu não sei vocês se era assim também com a ala de passista, com a bateria. A gente não tinha muito entrosamento. Muito contato, Parece que mudou, cada segmento, né? Ficava então, assim, na sua. Várias pessoas passaram aqui e a gente não sabe, porque eu era muito criança, né? Também eu queria só sambar, a verdade era essa, né? Mas, assim, eu de longe acompanho o trabalho de vocês, eu sou muito fã. Eu, se eu não fosse rainha, eu seria porta-bandeira, com certeza. Na verdade, eu tô entre porta-bandeira e carro de som, tô cantando também. Eu vi, adorei. Porque eu não posso ficar desempregada nunca, entendeu? Quando sair lá, né? Porque a gente vai ser rainha a vida toda. Aí eu já vou me jogar no carro de som. Então, já que você me elogiou tanto, te fazer um convite. Nós, eu e Marcinho, a gente participa de um projeto lá na Vila Celeiro de Bamba. E querendo... Ah, com certeza. Vou marcar. Depois eu vou pegar seu contato. Maravilhoso. Eu amo o projeto. Tem uma pequenininha lá que é encantadora, assim. Ah, eu amo o projeto. Eu acho que projeto é a nossa cara, é a nossa vida. A gente vem de projeto, né? A Lucinha deu projeto muitos anos na Portela e eu acho que a única maneira que a gente tem de eternizar a nossa arte e mudar a forma que as pessoas veem, entendeu? Ver que isso é um trabalho, nós somos profissionais, né? Nós trabalhamos 24 horas, a galera tá aqui como? Cansada, virada, acaba de ensaiar, e nós somos atletas, né? Nós temos que ser vistos como atleta. Então, a gente tem que sempre levantar essa bandeira. Eu acho que nós, segmentos, temos que estar sempre juntas. Eu tô amando fazer essa live com a Lucinha, essa transmissão, porque eu acabo tendo contato maior com a Lucinha, sabe? E eu acho que as escolas têm que se ligar nisso, né? Ter esse contato maior, outros segmentos, rainhas, passistas, casais, mestre, sala, porta-bandeira, carro de som, todo mundo, porque, na verdade, todos nós lutamos por um só ideal, né? Que é levar o samba, que é levar a nossa cultura e o grande dia, que é o dia do desfile. Exato, a gente tem que perpetuar isso, né? É uma arte tão bonita e nós que somos os principais, a gente tem o dever de passar para os mais novos, para os que estão chegando agora, para poder chegarem onde a gente está, né? Então isso é essencial, a gente precisa fazer isso. Ah, que lindo. Olha, muita energia para vocês, muita axé, muita bênção, que vocês... Obrigada.
passe nessa avenida, girando, assim como eu desejo para minha porta-bandeira, os 40, 50, 60 pontos, não sei se tem, que venham para todos para vocês também. Que venham mais estandarte. Que fique nessa família azul e branca, né? Seja sempre bem-vinda. A gente gosta muito de vocês dois. E boa sorte, muita energia boa, que os caminhos estejam abertos e que dê tudo certo para vocês. Axé, para todas nós. É isso, sucesso para nós. Olha, agora vai lá brilhar, né? Nesse show azul e branco. Beijo. Dá tempo da gente falar com o Gabriel também? Rapidinho, rapidinho. Tá no esquenta da bateria ainda. Tá no esquenta. Ó, só pode vir sambando aqui. Isso. Entendeu? Dá tempo. Porque papo de bamba tem que vir como? Malandreado. Vai, Lucinha. Entra. Maravilhoso. Deixa eu passar aqui rapidinho. Oi. Fica no meio. Gabriel Castro. Como você tá? Tudo bem? E você? Tô ótimo. E terras portelenses, né? Sempre feliz. Que bom. Você vem sempre aqui, que a gente de vez em quando se encontra por aqui. É sempre bem-vindo. Como é que é hoje trazer a sua ala? Que é uma das alas mais bacanas, assim. Tem uma galera que trabalha, que tá sempre ali na linha de frente, sendo passista, né? É, fazendo show, viajando Brasil, mundo. Como é que é isso? Boa Inclusive noite, você, Lu. Né? Boa noite. Primeiro agradecer, né? Por isso, pelo elogio. Vindo de Lucinha Nobre, não é qualquer elogio. Mas é sempre uma honra estar aqui. A vila faz até poucas saídas, né? Durante o ano. Mas é uma saída que a vila preza de sempre fazer. Então a gente sempre se prepara muito, sempre espera muito. A galera gosta muito de vir a Portela, obviamente. Madrinha, né? Então tem que gostar. Não, mas a galera fica muito feliz vindo a Portela. Eu sempre fico muito feliz vindo aqui. Sou afilhado de João Nogueira, então não tem como, né? Eu tenho um negócio de azul também no sangue. Maravilhoso. Olha, contar um pouquinho da história do Gabriel. Gabriel, né, sempre passista, mas estourou depois do Estandarte de Ouro. Você virou o cara do momento, cara do carnaval. É, fala pra gente um pouquinho como é que foi essa experiência, sair de passista, né? Na verdade, não sair da ala de passista, né? Mas ser um destaque em meio de tanta gente tão boa sambando na avenida. Cara, é uma honra, né? Porque são 800, 900 passistas no carnaval. Escolher um é até, sei lá, eu acho que é até um pecado, né? Não é o melhor, talvez seja o melhor naquele momento específico ali, que aquele júri viu e curtiu, foi 2015, pela Mocidade Independente de Padre Miguel, escola que eu desfilei mais tempo como passista, junto com o Império Serrano. Passei no Império 11 anos também, que foram 5 como passista, 6 como diretor. É uma honra muito grande. E é engraçado, Bia, que quando você ganha o estandarte, Não é que você se apresentou tão melhor naquele ano, mas é, parece que você entra no mapa ali, né? A partir do estandarte. Não, o menino ganhou o estandarte, sei o quê. Cara, mas eu já dirijo pro assista há 10 anos, peraí, cara. Só agora, mas tô feliz, tudo bem. Entrei no mapa, entendeu? A luta nem vão, né? E claro, né? Eu acho que através de você, quando uma pessoa que tem uma representatividade tão forte quanto você, que estuda, que cresce, né? Não só samba, né? Mas traz outro conhecimento através do estudo da nossa cultura. Eu acho que isso, na verdade, é meio que Deus trabalhando, porque a gente precisa ser visto, né? Então eu acho que ele acaba liderando algumas pessoas para poder estar à frente e falar, né? Ser a voz dessa galera que pouco é vista, que é o mala de passista, né? Como você vê isso ainda no tempo atual, que eu acho que a ala de passista ainda fica um pouco esquecida, está um pouco melhor, um pouco, tá? É, eu acho que a rede social até trabalha um pouco isso, a divulgação, o trabalho de vocês, mas eu ainda acho que ainda precisa um pouquinho mais de carinho. Sempre mais, né, Bi? Ainda mais a gente que veio desse segmento, a gente sabe o quanto o passista sofre até chegar na avenida e quanto ele se dedica o ano todo, porque é um segmento que está em todas as apresentações e todas as saídas, junto com bateria, junto com o casal, com as bandeiras e com os cantores. E é bacana, assim, essa ali que você falou do estudo, isso é legal, porque na Vila Isabel, a galera, assim, a gente tem 70% da galera fazendo faculdade ou com faculdade completa. Todo mundo tem essa consciência. Eu falo muito que eu não quero necessariamente o melhor passista. Eu quero o melhor médico, quero o melhor advogado. Quero... A gente tem gerente regional de banco, que é passista e que tá ali para se divertir. Obviamente que a gente tem profissionais da dança do samba ali também e de outras danças. Mas é aquela pessoa que vai ali para extravasar, sabe? Para ser feliz. E na Vila Isabel isso
é natural. E sobre estandarte, Vila Isabel tem alguns também. Graças a Deus, é uma galera que é de ganhar estandarte. Tá no bem. Essa ala de passistas aí. Tá no bem. Quando eu chego, tem o Johnny, Senna, né? Tem uma galera boa que passou ali. Maravilhosa. Falecido Ciro também, da Gogô. Beijo, Johnny, a gente te ama. Olha só, rapidinho, pessoal que tá em casa, o pessoal já, já aqueceu lá, daqui a pouco vai começar, eu sei que você tem que ir pra lá. Países que você já conheceu, sambando. Ah, também não é tanto, não, mas não, vamos lá. Não, mas você é rodado, vai. Chile, Austrália, França, Alemanha. Portugal, Espanha, Polônia, Suíça. E esse ano tá pra rolar um negócio, mais um negócio lá na Europa. E acho que Estados Unidos, se Deus assim permitir. Viu, gente? Eu fiz questão de falar que é pra gente entender, pra quem tá em casa e tal, que não acompanha muito, que o pessoal da nossa live é uma galera do Brasil inteiro, do mundo, que não tá acostumado, assim, às vezes. Tem sambista também, mas tem uma galera que não costuma acompanhar, para entender a importância da dança do samba, da dança do passista, na vida dessas pessoas como você, que acabam viajando o mundo, levando a nossa cultura popular. Isso é muito importante, por isso eu quero te parabenizar, inclusive. Obrigado, Lúcia. A Bia, ela pode complementar, porque ela também fez alguns lugares. Eu fui para Portugal agora, ela tinha passado lá, a galera ficou louca com a Bia lá. Eu cheguei, sei lá, um mês, dois meses depois. Mas, assim, é muito bacana você ir lá para fora e ver que o movimento da dança do samba e da cultura do samba no geral tá tão avançado. A galera tá fazendo muita aula de samba mesmo, seja online conosco, seja com os professores de lá que aprendem com a gente, dão aula lá. Então, assim, Europa, Oceania, uma parte da África do Sul também, e ali no norte da África, Estados Unidos, enfim, América Central e, sobretudo, América do Sul também. A Argentina tem muito samba, muita escola de samba. A galera tá fazendo muita aula de samba e a dança do samba tá muito na moda lá fora. E a gente tá conseguindo aproveitar isso e engrandecer essa cultura, enobrecer essa cultura e evoluir, né? O samba é brasileiro, mas se a gente puder espalhar mais ainda pelo mundo, nós vamos. É isso, meu amigo. Olha, muita sorte do mundo, bom carnaval, boa energia na Vila Isabel, nossa corrimã azul e branca também. Chega lá, arrebente. Claro que todas querem o estandarte, mas que Deus possa iluminar a todas e que, né, ganhe a melhor e vença a melhor esse ano. Que os melhores vençam. É isso, os melhores representem a nossa cultura dignamente, como você soube usar isso. Que o Xalá nos abençoe, abençoe a Vila Isabel. Achei. E abençoe os 100 anos de Portela. Vambora, instituição centenária, vambora, né? Vambora. Levanta a poeira, balançar a roseira, dança a boca. Abre o braço, abre o braço, amor. Uma comunidade! Olha eu aí, olha a vila aí. Levanta a poeira, balançar a roseira, dança a boca. Eu sou da vila, não tem jeito. Sou da vila, não tem jeito. Comigo eu quero respeito. Com meu negócio, oh, oh, ia, ia. Se você não acredita, por favor, não me complica. Eu sou da vila, o que que há? Eu sou da vila, não tem jeito. Comigo eu quero respeito com meu negócio. Vambora, vambora, oh, ia, ia. Se você não acredita, por favor, não me complica. Desejo pra falar meus braços. Vambora, abençoa sua. Olha a vila aí. Olha a vila aí. Levanta a poeira, balançar a roceira na sapuca. Abre o braço, abre o braço. Que show, que show, que show. Olha a vila aí. Levanta a poeira, balançar a roceira na sapuca aí. Vambora, vambora. Panamá, Panamá. Não para, não para, não para. Atenção, Vila Isabel vai entrar na passarela, trazendo um tema em forma de aquarela. A escola vai cantar um samba enredo, com vontade de vencer. Garra é o nosso segredo, e mais vamos nós, a escola vai cantar. E vai, alô, Igor! Um samba enredo, com vontade de vencer. Garra é o nosso, a nossa bandeira, a nossa bandeira. Parece que tem
nossa canção, a nossa canção tem mais poesia e mais amor. Até o sorriso da criança eu vejo confiança, minha escola vai ganhar. É o morro do asfalto, duas vezes uma pra ser campeã e a outra pra comemorar. Dois de galá, de galá. É o morro do asfalto, duas vezes uma pra ser campeã e a outra pra... E eu falei atenção, atenção, Vila Isabel vai entrar na passarela. Prazer, o tema em forma de aquarela. Vamos, a escola hoje vai cantar o samba enredo com vontade de vencer. Gaga é o nosso fim, mas vamos nós. A escola vai cantar e vai cantar o samba enredo com vontade de vencer. Carga é o nosso, a nossa bandeira, a nossa bandeira. Parece que tem a nossa canção, a nossa canção. Tem mais poesia e mais amor. Até o sorriso da criança eu vejo confiança, minha escola vai ganhar. É o morro do asfalto, do agente. Uma pra ser campeã e a outra pra comemorar. Oi, diga lá, é o morro do asfalto, do agente. Uma pra ser campeã e a outra. E eu falei atenção, vai, vai. Atenção, Vila Isabel vai entrar na passarela. Trazendo o tempo em forma de aquarela. Vambora, gente. A escola vai, oi, vai cantar o samba. Bicho! Com vontade de vencer, Gaga é o nosso. E mas vamos nós, a escola hoje vai cantar o samba enredo. Com vontade de vencer, Gaga é o nosso. A nossa bandeira, parece que tem a nossa canção. Tem mais poesia e mais amor. Até o sorriso da criança eu vejo confiança, minha escola vai ganhar. É o morro do asfalto, do agente. Uma pra ser campeã e a outra pra comemorar. Oi, galá, galá. É o morro do asfalto, do agente. Uma pra ser campeã e a outra pra comemorar. Alegria geral, alegria geral. Vambora, vambora, vambora! Vamos relembrar, vamos relembrar! América da Nara, samba na avenida de azul e branco é o nosso papel. Puxando pro povo, começo do samba em Vila Isabel. Samba na avenida de azul e branco é o nosso papel. Puxando pro povo, começo do samba é renascer. Vamos renascer das cinzas, plantar de novo a árvore. Com calor das mãos dele, laiá, laiá. Na cabeça um grande dinheiro, olha lá. Ala dos compositores, mandando o samba do terreiro. Cabrocha, sambando, buí, calcando, viola e bandeiro. No meio da bala, pela madrugada, o senhor bate inteiro. Samba na avenida de azul e branco é o nosso papel. Puxando o bumbum, no começo do samba é Vila Isabel. Samba na avenida de azul e branco é o nosso papel. Puxando o bumbum, no começo do samba. Tão bonita, vamos lá! Tão bonita, que coisa linda! Tão bom cantarolar. Lá, lá, lá. Vamos lá, Vila Isabel! Tão bonita, tão bonita, tão bonita a nossa escola. É tão bom cantarolar. Lá, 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 lá. Renascer, vai! Vamos renascer das cinzas, plantar de novo a árvore. Com calor das mãos de laia, laia. Na cabeça um grande gueto, olha lá. Dos compositores, mandando o samba do terreiro. Cabrosa, samba no buí,
tocando viola e pandeiro. No meio da bola pela madrugada, esfirou o batideiro. Samba na avenida de azul e branco é o nosso papel. Mostrando pro povo o começo do samba. É assim, é assim! Samba na avenida de azul e branco é o nosso papel. Mostrando pro povo o começo do samba. Tão bonita, vamos lá! Tão bonita nossa escola. Vem a lua de Luanda para iluminar a rua. Nossa sede é nossa sede. E que o apadade se destrua. Vem a lua de Luanda para iluminar a rua. Nossa sede é nossa sede. E que o apadade se destrua. Valeu, e aí? Valeu Zumbi. O grito forte dos palmares. Zumbi valeu, Zumbi valeu. Hoje a vila que zomba é batuque que canta e dança. Somos uma, vem, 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 vem. É menininha pra dançar no cachapu. É menininha pra dançar. Eu quero ouvir você. Oh, oh, negra mina, a Anastasia não se deixou. Oh, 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 Clementina, o pagode é o partido popular. Vamos hoje! Convocando toda a massa, recebendo de com graça, gente de todas as raças, numa mesma emoção. Essa que soa da nossa construção, essa que soa da nossa construção. Que magia, vamos lá! Que magia! É da Geúria. Oi, vem a fula da cultura, vem a tia bravura, o bom jogo de cintura pra valer seus ideais. E a beleza, gente! Vem a lua de Luanda para iluminar a rua. Nossa sede é nossa. Aí! E o que o apartheid se destrua? Vem a lua de Luanda para iluminar a rua. Nossa sede é nossa sede. E que o apartheid se destrua? Valeu, valeu Zumbi. O grito forte do Palmares. Influenciando amores. Zumbi valeu, Zumbi valeu. Hoje a vila é que zomba. É batuque que canta e dança. Jogo e mar. Vem, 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 vem. É menininha pra dançar. Baixa o eu quero ouvir todo mundo! Oh, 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 nega mina, a Anastasia não se deixou. Oh, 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 Clementina, o pagode é o partido. Sacerdote, sacerdote é que a dança. Coisa linda! Vendo que com graça, gente de todas as raças, numa mesma emoção. E aí? Essa que soube a nossa cor. Lindo, lindo, che! Essa que soube a nossa cor. Que magia, vamos lá! Que magia! Essa raça é os e orixás. É a folha da cultura, é a arte a bravura. O bom jogo de cintura vai valer seus ideais. E a beleza pura. E a luz, gente? Vem a lua de Luanda para iluminar a rua. Nossa sede é nossa sede. Ai! E quem uma vontade se destrua. Vem a lua de Luanda para iluminar a rua. Nossa sede é nossa sede. E quem uma vontade se destrua. Olá! Que coisa linda! Esse lindo samba que a gente acabou de cantar, interpretado meu amigo aqui, meu irmão, meu padrinho, meu pai. Uma salva de palmas pro Gera aí, gente.
coisa linda. Esse é o grande Zé Geraldo. Tamo junto. Alegria geral, alegria geral. Tira dessa ser popular, sou do povo a nobreza e de quem quiser amar. Quem põe não tira dessa ser popular, sou do povo a nobreza e de quem. Eu vou cantando, vamos lá! Vou cantando os meus encantos. Oi, diga aí, o Brasil, sua força, sua voz. Deixa, deixa meu feitiço. Vou cantando, vou cantando os meus encantos. Diga aí, Brasil, sua força, sua voz. Deixa, deixa meu feitiço. Antes foi, antes habitada pelos índios, os jesuítas de lá. Mas era o que? Era a fazenda dos macacos, a preferida do imperador dessa nação. E aí, também, o que? O dote de Dom Pedro Prado e o progresso de... Com o progresso de Drummond, ganhei cultura e requinte. Peguei o bonde, peguei o bonde. Passei no boulevard e a confiança é doce em recordar os três apitos cantados no Noel, ainda é torro pela vila. Peguei bonde. Passei no boulevard e a confiança é doce em recordar os três apitos. Que show! Cantado com Noel, ainda é torro pela vila. Blocos coços, vamos lá! Blocos coços, leadores, alegria dos seus carnavais. Embalei os namorados na magia do amor. Formei em noite, gente, noite de festas, serestas de Holanda. Eu virei a predileta dos amantes e poetas. Gravar, desperta, peça seu China, acorda Noel, pra ver a nossa escola destinada no sul do céu. E o Zé, alô, alô, Martim, vem saudando a multidão. Pode me chamar de vila, que orgulho é meu coração. Quem põe não tira, dessa ser popular, sou do povo a nobreza e de quem. Quem põe não tira, dessa ser popular, sou do povo a nobreza e de quem. Coisa linda, coisa linda! Alegria geral, alegria geral! Vai chegando aí minhas fascistas. Coisa linda! Meu casal de Mercedes porta-bandeira. Isso! Coisa linda! Alô, Jackson, alô, Bárbara! Vamos que vamos, vamos que vamos! É carnaval, um guio de prazer. Cada turista que chegar vai ver. É linda a vila balançando nas ondas do mar. Rumo à vitória navegar. É carnaval, um guio de prazer. Cada turista que chegar vai ver. É linda a vila balançando nas ondas do mar. Rumo à vitória navegar. Ô louco, vambora! Ô louco, abre caminho do mar pra minha vila passar. Depois da tempestade, a felicidade, a bonança. Olha o azul retorna seu lugar. O povo de Noel segura a história em direção. A arca de Noé que navegou pra salvação. Egito e Baco, cultura milenar. A fria região, convite a velejar. A prodação, bebe caravela, caravela. Oi, leve a vila, oriente.
dos chuveiros, jangadeiros, sobre a bravura de um dragão. Pegavam, desembarcar a escravidão, no cinza e branco flutua, a luz dominante, em noite de lua. Um barão de Mauá se fez pioneiro na construção naval, que volta a soprar de cada estaleiro, ventos da indústria nacional. É carnaval humilde, prazer, cada turista que chega vai ver. É linda a vila balançando, mas hoje rumo, rumo a vitória navegar. É carnaval, cada turista que chega vai ver. É linda a vila balançando. Ô louco, vamos lá! Ô louco, abre caminho no mar pra minha vila passar. Depois da tempestade, a felicidade é a bonança. Olha o azul retorna ao seu lugar. O povo de Noé siga a história em direção. A água de Noé que navegou pra salvação. Egito e Bafu, cultura milenar. Abre a região. Convite a velejar, a proibição. Desde Caravela, Caravela, velha vila, Uri, o paraíso. O paraíso é aqui. Vem, texto. Vamos lá, Júnior. Oi, Caravela, leve a vila, Uri. O vestido dessa de lágrimas já, lágrimas, corriam o semblante de oceano, oceano, de lamento nos trofeiros, jangadeiros, sob a bravura de um dragão, pegavam, desembarcar a escravidão, cruzindo lá. Na construção da lar, e volta a soprar, e tá de estaleiro, vento saindo. É boa! É carnaval, vamos lá! Cada turista que chegar vai ver, é linda a vila balançando. Vamos lá! Rumo a vitória navegar, é carnaval. Cada turista que chegar vai ver, é linda a vila balançando. Mas olha, rumo a vitória navegando. Coisa linda! Bora, mal, bora, mal. Vamos lá. Não para, não para, não para. Mais um campeonato da Vila Isabel. Vamos lá. Alô, Júlio Escafura. Para bailar gravamba, cair no samba. Latino-americano som, no compasso da felicidade, irá buscar meu coração. Para bailar gravamba, cair no samba. Vambora! Latino-americano som, no compasso, no compasso. Coração, meu sangue, sangue calente corre na veia. É noite do império do sol. A Vila Isabel semeia sua amorzinho com o senhor. E vai buscar um bom intensivo. Que show, bateria! Tudo da missão. Vamos cá! Tropical por natureza. Pessoas árabes que chegam. Todo mundo louco! Foi louco por ti, América. Louco por teu sabor. Fartura! Fartura de terra. Nesse samba chega da integração das coisas. Sou louco! Sou louco por ti, América.
nome das águas da clareza, liberdade a construir. Apagando fronteira, desenhando igualdade. Arriba Vila! Arriba Vila, forte unida, feito o sonho do libertador. A essência latina é a luz de Bolívar. E sai do chão, sai do chão! Arabaila, Arabamba, carimbo, fumo! Latino-americano, som do bom passo, do bom passo! Latino-americano sou o compasso da felicidade, irá buscar meu coração. Coisa linda, coisa linda. Bora da mão, todo mundo. Tchá, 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 tchá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem a energia da nossa Vila Isabel, energia da nossa vila. Hoje um dia, se um dia na orgia me chamassem, com saudade perguntassem por onde anda Noel, com toda a minha fé responderia, vaga na noite no dia, vivi na terra e no céu, seus sambas muito tipo, com a cabeça ao léu, sua presença senti, sua de Vila Isabel. Com seduto, o mesmo assista, com ele a bordel, mas sei que está presente, com a gente deste lado. Meu planeta, com os auspícios do cometa, naquele ano da revolta da espada, a sua vida foi de notas musicais, seu lindo samba, ficava em bloco, com moedas circuladas, subia morros sem preconceito. Olha o planeta, com os auspícios do cometa, naquele ano da revolta da... Que coisa linda! Vida, foi de notas musicais, seu lindo samba, caimar, ficava em bloco. Com boêmios de mulatas, subia morro sem preconceito social. Foi um grande, vamos lá! Foi um grande chororô, quando o gênio descansou, todo o samba lamentou. Que enorme, que sabor, foi-se o nosso professor. Ali Laura soluçou, e a dama do cabaré não foi. Desde a passagem do Estado Federal, ali está vivo, teve Oscar, nome presente, Escatola, Aracis, Cangarás, Lamartine, Noel e outros mais. E a fantasia que se usa pra samba tem o quê? Gente, esse lindo samba, eu quero ver a Portela, Vila Isabel, a minha bateria, alô Swingueira, vamos junto, vamos junto, vamos junto. Laia, laia, la, laia, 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 viva o povo de Angola e o negro gay, tudo, cê bate lá. Já clareou o dia de paz do Arresuão, o canto livre dos meus tambores. Oi, Semba de lá, que essa música já clareou. Olha o Cunduro, olha o Cunduro. Dia de paz do Arresuão, o canto livre dos meus tambores. O sonho vive a vila, vamos lá. Vibra, ó minha vila, a tua alma tem negra vocação. Somos a pura raiz do samba. Bate meu peito, a sua pulsação. Incorpora outra vez que zomba. E sempre oi, tambor africano, reboando solo feiticeiro. Na cor da pele, o negro, todos nós que invadem. Pra quem é de lá, oi, vai.
negra de Caê. É a lua de lua, negra de Caê. Matamba, negra sabe sua terra. Oh, mas somos, vamos lá. Somos cultura que embarca, navio negreiro, corrente da escravidão. Temos o sangue de Angola, correndo na veia, luta e libertação. A saga de aceito, que por aqui perpetuou. A fé a luz que tu ar, o elo de amor, o elo de amor. Pelos negueiros, com o capoeira, nasce o samba. De asia se embalou nos laços de violões e cavaquinhos a tocar. Nesse portejo, a nossa vila agradece com carinho. Viva o povo, eu quero ver sair do chão. Vem, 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 vem. Cê vai de lá, eu salvo de cá. Já clareou o dia de paz para ressoar o canto livre dos meus. Você pode lá, vamos lá, vamos de cá. Já clareou o dia de paz o canto livre dos meus tambores. O sonho vive a vila. Que coisa linda! Coisa linda, minha escola! Vambora! É o seguinte! Todo mundo com a mão pra cima, passando energia aí! Levanta a mão aí, Portela! Louve de Isabel! Lô Swingueira! Vamos junto! E com vocês, caiu calado. Vambora! Agora vai! Todo mundo com a mão pra cima, balançando pra um lado e pro outro aí! Cadê o camarote? Cadê o camarote? Alô, meu padrinho! Vamos junto! Você é o cara! Todo mundo com a mão pra cima, alô bateria! Isso! Balança os braços! Balança os braços! Vamos lá! Olha a Portela aí, minhas baianas, minha velha guarda! Vamos juntos! Canta com a gente! Cai a tarde, acento a luz do lampião, a lua se ajeita e fez de noite, noite! Coisa linda! É a vila, gente! Balançando pro lado e pro outro, pro lado e pro outro, vai! Fecha na gaia, e aí? Que coisa linda! A vila vem! Felicidade no amanhecer, canto outra vez, fecha na gaia. Felicidade no amanhã.
inveja na vamos lá, pra lá de bom. Nós somos Goiânia, e você a vila vem colher felicidade no amanhã. O galo cantou, o galo cantou, com os passarinhos no esplendor da manhã. Agradeço a Deus por ver o dia ganhar. O sino da igrejinha vem anunciar. Prepara o café, pego a viola, parceira de fé. Caminho da voz e semear o grão, saciar a fome com a planta. É a vida! É a vida! Parar e cultivar o sono. Laia, laia, cantar um velho sonho. Alimentar o mundo, bem viver. Que show! Caê, Cumpade chegou com o chupan que vem pro céu. Vem pro céu. Tá no feijão, já tem lenha no fogão. Faz um bolo de fubá. Ô mulher, ô mulher, ô mulher. Cumpade chegou com o chupan que vem pro céu. Tá no feijão, já tem lenha no fogão. Faz um bolo de fubá. E fica, vamos lá. E o suor na enxada. Até abençoada, preciso investir, conhecer, joguei de partilhar, proteger. Cai a tarde, acenda a luz do campeão, a lua se agita. De noite, de noite, de noite, de noite, bora, mano! Agora a gente vai filmar, que a gente vai fazer aquela estátua que a gente fez na avenida, pra entrar na avenida no Carnaval 2022. Todo mundo sabe como é que é. Alô, bateria? Tudo preparado aí? Portela preparada? Todo mundo? Vambora? Vambora, minha musa.
Vamos que vamos! Eu quero ver vocês cantar. Eu quero ver a porteira cantar. Alô, bateria. Eu vou junto da família, subindo galeria pra brindar. Modéstia à parte, o Martim é da vila. Opa, tem gente que cantou aí, peraí. Alguém faltou um ensaio aí, hein? Alguém faltou um ensaio. Olha a estátua, hein, gente? Vamos de novo. Vambora! Panamá! Eu vou junto da família, no fim do galeria pra brincar. Modéstia à parte, o Martim é da vila. Partideiro, partideiro, ó, praça Vila Isabel, filha amada que o sol, canta, né, porque deixa a tristeza pra lá, canta forte, minha vila, vida, ô, partideiro, que show, que show! Eu disse que vai melhorar. Martinho José Ferreira, bora, mano, vem curtir nossa gente. Sonho de um sonho, bora, mano, raiz. Minha rainha, vambora. Se a paz em Angola lhe pede socorro, filho de Tereza, todo mundo pra cima. Pediu escola, reforma agrária, coisa linda. Que show. Oi, segue escola. Em cada verso, só você pra fazer sem rima. Todo mundo. O Martim é da vila. Partideiro, partideiro, ó, passa a Vila Isabel, filha mais do que o sol. Canta, né, do rei, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, minha vila, vida. Partideiro, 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 ó, passa a Vila Isabel, filha mais do que o sol. Canta, né, do rei, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, minha vila. A vida vai melhorar. Eu disse que já melhorou. A vida vai melhorar. Martinho José Ferreira, Ferreira, chega aí. Abre logo uma gelada, vem curtir. A avenida encanada, nossa gente emocionada vai. Sonho de um sonho de aia. O ator é de ciranda, resgata. Não acaba quarta-feira, a saideira. Tem o meu, larará. Aí sim, está a bossa para o pé do choro. Oh, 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 não vou dar segredo. O dono do palco, do Vila do Morro. Vila 28, gente. Que show, que show. Rapazinha, vale, peço. Fim de Teresa. Alegria, alegria. Sei que escolhe, não vai arranhar. Reforma
passo, mais uma. Só você, Martim! Só você, mamãe, profeta, poeta, mestre dos mestres, abriga e prece, o viola referência, o senhor da sabência, respeitou da consciência, é a cadência de andar, de viver e sambar. Tão bom, cantará porque o mundo renasceu. Me abraçar com esse povo todo seu. Eu vou junto da família, cumprindo. Bate no peito e diz: modéstia à parte, o Martim é da vila. Partideiro, partideiro, ó. Nós da Vila Isabel, filha mais que o sol. Canta, nego gay, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, minha vila, vila. Partideiro! Nossa Vila Isabel. Canta, né, porque deixa a tristeza pra lá. Canta forte, minha vila. A vida vai melhorar. Eu disse que vai melhorar. A vida vai melhorar. Que coisa linda! Quem gostou, dá um grito aí! Coisa linda, gente. Vamos que vamos. Vila Isabel Carnaval 2023. Desejar uma boa sorte aí pra Portela. Vamos que vamos. Vila Isabel vai chegar com força total na avenida. Lindo enredo, lindo samba. Comunidade está cantando forte, cantando bonito. Segura que eu quero ver. Coro vai comer, hein? Alô, bateria! Vamos junto! Vambora! Tá todo mundo preparado? Todo mundo preparado pra dançar a festa junina? Alô, Júlio Scafura! Vambora, hein? Vai ter quadrilha na avenida, hein? Olha! Vambora! Solta o bicho! Panamá! Hoje é como se estivesse entrando na avenida. Hoje é a vida entrando na avenida. Vamos na comunidade. Vamos na biscola. Alô, comunidade! Escutei direito, pode ser melhor. Eu quero ver a vibração. Todo mundo com a mão pra cima aí. Todo mundo com a mão pra cima aí, vamos lá. Alô, comunidade. Canta. Canta. Canta, vila. No swing, no swing, no swing, no swing. Vamos lá. Vou respeitando a diversidade. Eu quero ouvir, seja qual for. Vamos lá! O rei vamos convidou minha Vila Isabel. Nessa festa eu levo fé. Sou eterno de Noel. No tambor da suingueira. Quero ouvir, Zoé! Evoé! Vamos lá! Evoé! O rei vamos convidou minha Vila. Sou eterno de Noel. No tambor da suingueira. Toda a luz do meu axé. Evoé! Que show, Evoé, viver, vamos lá, descente pra mim. Eu quero mais, cai de tanto amor, ver o sagrado e o profano em sintonia, cai dentro da folia, foi Deus lá, o mundo canta forte, canta alto, pelas ruas o cortejo, no batuque na dança, é de agradecer e celebrar, é o dono superar, pela... Eu sou da vila, batizado no terreiro. Que eu vi, Jorge, sabe? A voz do morro traz o samba na gareira. O ano inteiro, sou festeiro.
sou da vila, eu sou da vila, batizado no cegueiro. São Jorge Couto, salve! A voz do morro traz o samba na galinha. O ano inteiro, vai seguindo em frente, encarando dia a dia. É garantido e caprichoso, emocionado. Na explosão de cores, show de alegria. Água de cheiro, oferendas ao mar. Pulei fogueira, pulei fogueira. Anarquia do arraia, vistei. Na despedida também festejei. Renasce na saudade a nossa devoção. Vou respeitar, eu quero ver sair do chão. Vambora, vem. Quem morre convidou, minha vila Isabel. Nessa festa deu fé, só é ter de Noel. Luta. Quero ouvir, foi! Oi, quero ouvir, e foi! Quero ouvir, oi! O rei bom convidou, minha vila. Sou eterno de Noel, o tambor da sua inteira, toda a luz do meu axé, boé. Quero ouvir, viver, vamos lá! Recente, eu quero mais! Tanto amor! Pelo sagrado e um profano em sintonia. Cai dentro da folia, foi Deus lá o mundo canta forte, canta alto. Pelas ruas cortejo, no batuque na dança. Que coisa linda! Eu tô superando, eu não vanda. Eu sou da vila, batizado no terreiro. E aí, São Jorge, salve! A voz do povo traz o samba na garganta o ano inteiro. Alô, presidente TV, vamos junto. Eu sou da vila, batizado no terreiro. São Jorge, salve! A voz do povo traz o samba na garganta o ano inteiro. Seguindo em frente, encarando dia a dia. É garantido e caprichoso, emocionar. Na explosão de cores, show de alegria. Água de cheiro, o veneno. Vai. Pulei fogueira, aranha no arraia. Fiquei na despedida, também festejei. Renasce na saudade a nossa devoção. Vou respeitando a diversidade. Eu quero ouvir! Sai do chão! O rei Momo convidou minha vila. Suba! Fecha meu fé, só é ter de Noel. No tambor da swingueira, toda a luz. Quero ouvir a mulher! Opa! Oi! O rei Momo convidou minha vila. Toda a luz, quero ouvir, eu vou é. Opa, eu vou é viver, vamos lá. Presente, prazer. Eu quero é mais de ver, de tanto amor. Quero um sagrado e um profano em sintonia. Cai dentro da folia, pois eu trago o vencedor. O mundo canta forte, falando. Pelas ruas, o cortejo, do batuque na dança. Pedir, agradecer e celebrar. É o dom de superar. Renovando, eu sou da vila. Eu sou da vila, batizado no terreiro. São Jorge, protetor. Salve o padroeiro. A voz do povo traz o samba na garra. O ano inteiro. Eu sou da vila, batizado no terreiro. Meu casal de mestre, sai e porta-bandeira. Alô, Marcia, alô, Criscalda. Traz o samba na o ano inteiro. O ano inteiro, sou festeiro, sou feliz. Seguindo em frente, encarando o dia a dia. Garantindo e caprichoso, emocionar. Na explosão de cores, show de alegria. Água de cheiro, oferendas a... Pulei fogueira. Araque do arraia, brinquei. Na despedida também festejei. Renasce na saudade a nossa devoção. Vou respeitando a diversidade. Eu quero ouvir, seja qual for. Vambora! O rei Mão convidou minha vila Isabel. Nessa festa da fé, só é ter de Noel. O tambor, quero ouvir, foi. Vambora! Oi! O rei Mão convidou minha vila. Que show! Só é ter de Noel. O tambor da sua inteira, toda a luz do meu axé, eu vou é. Vambora! Eu vou é. Vi
dia. Cai dentro da folia, foi Deus lá o mundo. Pelas ruas e cortejo, no batuque na... Tá pintando, negão. Eu te agradecer e celebrar. É o dom de superar. Eu não vou andar, eu sou da vila. Eu sou da vila, batizado no terreiro. E aí, ô Jorge Porto, salve! Salve, padroeiro. A voz do povo traz o samba na o ano inteiro. Eu sou da vila, eu sou da vila, batizado no terreiro. São Jorge Porto, salve! A voz do povo traz o samba na o ano inteiro. Hoje é de frente, encarando o dia a dia. É garantido e caprichoso, é moça. Que show, minhas baianas! Que show, minha velha guarda! Vamos junto, vamos junto! Giro, ô vereda! Vai, vai, vai! O Lei Fogueira, Anaquia do Arraia, brinquei. Na despedida também festejei. Renasce na saudade a nossa devoção. Vou respeitar. Eu quero ver sair do chão! Vem! Vem, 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 vem! O rei bom convidou minha vila Isabel. Nessa festa, olha o pé, só é ter de Noel. O tambor da suingueira, toda a luz. Quero ouvir, eu vou, eu vou. Que show! Eu vou! Oi! O rei bom convidou minha vila. Que coisa linda! O tambor da suingueira, toda a luz do meu axé, eu vou, é. Que show! Viver, vamos lá! Presente, eu queima! Eu quero mais me agarrar, tanto amor. Ver o sagrado e um romance em sintonia. Cai dentro da folia, pois eu trago o Senhor. O mundo canta forte, canta alto. Pelas ruas o cortejo, no batuque da... Que coisa linda! Superar, renovada, eu sou da vila, eu sou da vila, batizado no terreiro. São Jorge, salve! A voz do povo traz o samba na garagem. O ano inteiro, sou flecheiro. Eu sou da vila, batizado no terreiro. São Jorge, portador, salve! A voz do povo traz o samba na garagem. O ano inteiro. Hoje seguindo em frente, encarando o dia. Que show, minhas baianas! Que show, minha velha guarda! Vamos junto, vamos junto! É de cor e show de alegria. Água de cheiro, ô vereda. Mulher fogueira! Mulher fogueira, Anaquia do Arraia, brinquei. Na despedida também festejei. Renasce na saudade a nossa. Que coisa linda! Dando a. Eu quero ouvir! Seja pra fora! Fumbo! O rei não convidou minha vila. Que show, que show! Sou eterno de Noel. O tambor da suingueira, toda a luz. Quero ouvir, eu vou, é. Que show! Oi! O rei não convidou minha vila Isabel. Nessa festa, olha o pé. Sou eterno de Noel. O tambor da suingueira, toda a luz do meu axé, eu vou, é. Opa! Eu vou é viver, vamos lá! Presente, eu quero mais! Que coisa linda! Roubando em sintonia, cai dentro da folia, pois Deus trago vencedor. O mundo! O mundo pelas ruas do cortejo, no batuque na dança. Pedi agradecer e celebrar. É o dom de superar, renovada. Eu sou da vila, batizado no terreiro. São Jorge, salve! A voz do morro sai do samba na o ano inteiro. Eu sou festeiro. Eu sou da vila, batizado no terreiro. São Jorge, porto, salve! A voz do morro sai do samba na o ano inteiro. Vambora! É garantido e caprichoso. Não para, não para, não para! Show de alegria, água de cheiro, ô vereda. Lei Fogueira! Lei Fogueira, Anaquia do Arraia, ha, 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 ha!
nasce na saudade a nossa devoção. Vou respeitando a diversidade. Seja! Sai do chão, sai do chão! O rei bom convidou minha vila e vambora, gente! Só é aquele de Noel, do tambor da swingueira. Quero vivo, é! Que show! Oi! O rei bom convidou minha vila Isabel. Nessa festa, leva o pé. Só é aquele de Noel, do tambor da swingueira. Toda a luz do meu axé, voé. Que show! Voé! Viver, vamos lá! Presente! Eu quero mais! E agradecendo! Que coisa linda! Provando em sinfonia, cai dentro da folia, pois Deus lá o mundo! O mundo canta forte, canta alto, pelas ruas o cortejo, no batuque na dança. Pedir, agradecer e celebrar, é o dono superar, renovando a lei. Eu sou da vila, batizado no pegueiro. São suas portas, tu sabe? A voz do povo traz o samba na galinha. O ano inteiro só festeja. Eu sou da vila, batizado no terreiro. São suas portas. A voz do povo traz o samba na galinha. O ano inteiro só festeja. Que coisa linda! Show de alegria, água de cheiro, oberendas a... Pulei fogueira! Pulei! E no arraial, brinquei, na despedida também beijei. Renasce na saudade a nossa devoção, vou respeitando a diversidade. Eu quero ouvir! Seja concorado! Sai do chão, sai do chão! Vambora! Que show, que show! Parabéns, Elisabel! Obrigado, Portela! Valeu, Elisabel! Valeu, minha comunidade! Valeu, minha comunidade! Que show, bateria! Eu vou, Valeu, Vila, valeu, Tinga, valeu, galera, muito obrigado aí. Uma salva de palmas aí pra Vila Isabel, em nome da direção do Grêmio Recreativo Escola de Samba Portela, tendo à frente nosso presidente, foi Pavão, o nosso vice-presidente. Voltamos, e essa foi a Vila Isabel, que showzaço. Nossa, sambas incríveis, a Vila Isabel é uma escola muito querida. É, tem um elenco maravilhoso. Trouxe o primeiro time para cá, prestigiando a Portela. A gente fica muito feliz e agradece. Você que está em casa, com certeza, se divertiu muito, gostou, curtiu. E isso é muito importante. Temos próximas visitas? Acabou, né? Carnaval está chegando. Acabou, será? Tem? É? Pode falar? Não sabemos ainda. Não, acho que tem, hein, gente? Mas sim, não vou confirmar. Então, só pra gente finalizar aqui, vamos falar de amanhã. Vamos. Né? Que sábado... Quer dizer, amanhã, na verdade, daqui a pouco. Né? Tem o nosso pré-carnaval. Vai ser o dia inteiro maravilhoso, de Júlio Sereno. Aham. Sabe o que eu confundia? Porque era Grupo do Sereno, é isso? Era. Vou pro Sereno. Isso. Aí eu falei assim, Júlio Sereno, mas é a mesma coisa, eu confundi, desculpa. Mas tá tudo certo, evento do Perique. Júlio Sereno, Thiago Soares, Samba dos Passistas e, claro, a bateria da Portela. Vai ter um telão também, galera. Os flamenguistas aí que querem assistir o jogo, já chega Mengo. Aquecido. Já curte uma roda de samba. Mengo, diretor! Ah, Jesus, tem que ouvir o diretor gritando, né? A vascaína tem que ver Mengo, a outra e o diretor quem não gritando é? Aqui. Todo mundo é Mengo. Que todo mundo, gente? Olha só, hoje a gente teve um momento muito especial aqui na nossa noite, que foi o batizado da América Samba e Paixão. Foi bem bonito também. Mandar um beijo pro pessoal da Samba e Paixão, América Samba e Paixão, que estava aqui, aquele pessoal de vermelho e branco, teve gente na live perguntando e tal. Então, para quem está aí acompanhando até agora,
foi a América Samba e Paixão, mais uma afilhada da Portela. Quantas afilhadas será que a Portela tem, né? É o, o centenário dela. É, Vila Isabel, inclusive, é a nossa afilhada também. É o centenário dela, não tem como, Lucinha. É isso. Tem noção? 100 anos, não quero nem pensar. Portela, já tá me tremendo, paixão. Meu coração já não tá aguentando mais. Vila. Ser Portela é tanto mais que não cabe explicação, entendeu? É isso, gente. Gente, e nós temos amanhã o evento, que é grátis até às 3 horas da tarde. E depois é um horário, um preço popular, depois das 7. R$10 só, então quem quiser curtir depois do futebol. Mas é legal, chega cedo, tem um telão aí, a galera tá preparando um dia incrível pra vocês. E domingo, nosso ensaio de rua, né? Domingo vai ser bom também. Na verdade, né? Domingo a gente vai descer, né, lá da Portelinha pra cá. E vai encontrar o Império. Pra cá não, né? Até a quadra do Império, é isso? Não, eu acho que é metade, né? É, metade. Eles vêm de lá e a gente vem de cá. Ai, que legal, nunca participei desse ensaio. Eu já participei, mas não lembro, tem tantos anos. Tô super ansiosa, na verdade é um evento que tá voltando, né? Depois de muitos anos, um evento famoso, a galera mais antiga aqui de Madureira, Oswaldo Cruz e adjacências. Fala com muito carinho desse evento, é a primeira vez que eu vou participar. Que eu me lembre, né? Porque falaram que o ensaio descia, subia em 2012, encontrava, eu não lembro, né? Isso não tem tanto tempo assim. Uhum. Né? Eu acho que na época também... O Nilo, quando foi presente, aconteceu isso também, mas domingo, quem não viu, vai ver, vai sentir essa emoção de quem Madureira. Quem já viu, vai ver de novo. É isso aí. Madureira, esse berço do samba, Portela, Império Serrano. Comemorando seu centenário. E o Império Serrano falando do nosso queridíssimo Arlindo Cruz. Festa bonita, a gente espera vocês. Cheguem cedo, tá? Pra gente poder já fazer aquela concentração bacana, juntar as energias, né? Olha, vamos criar uma hashtag, galera, hein? Vamos criar essa uma hashtag? Hashtag é o centenário dela. É o centenário dela. Essa já hashtag é minha... Hashtag é o centenário... Não, mas eu vou marcar lá, hashtag é o centenário dela, não tem nada. Então eu quero que a galera... Marque agora, hashtag é o centenário dela. Hashtag Portela, o centenário, né? Portela 100 anos. Eu acho que tem que ter muita hashtag, né? É isso. Mas o centenário dela foi criado pela nossa grande matriarca, presidente de honra, Surica. Tia Surica, né? Surica maravilhosa. Surica tinha que falar tia Surica, no final da gravação do CD. Que foi de primeira, foi, né? Foi, fala uma frase aí, alguma coisa, cria alguma coisa. Aí ela pensou, aí ela criou, é o centenário dela. E, é isso. E virou nosso bordão nos ensaios. Quando a gente tava montando a coreografia, a gente ficava, vamos fazer isso, não vamos fazer isso. Vamos fazer o centenário dela. Aí na roupa mesmo, vamos botar isso, não vamos. Vamos botar o centenário dela. Virou então, nosso bordão. Agora tem que virar hashtag, galera. É isso. Olha, segue a gente lá nas redes sociais, no Insta, no Twitter, ó, Lucinha do Twitter, no TikTok, no Facebook, aqui no YouTube também. É muito importante que vocês possam compartilhar para o mundo ver esse trabalho que está sendo feito nesse 100 anos incrível que a Portela e toda a sua comunidade está preparando para vocês. Para finalizar, vou mandar um beijo aqui para Samara, para o Maurício lá em Manaus. Um beijo, Maurício Moreno, Lídia Gaúcha, Carlos Muniz. Aí tem a galera que já estava aí desde... Hélio Ricardo, Hélio Rainha, muito querido também. Beijo. Um beijo enorme para você. E é isso. Essa foi mais uma noite do nosso querido YouTube... Da página da Portela. Olha, eu adoro esse momento que a gente amarela, se pede. Do nosso mandar querido um beijo aí pro Fita Amarela. Mandar um beijo pro YouTube. Beijo pra a Fita todos. Amarela. Sempre um prazer ter vocês aqui com a gente. A gente também ama você, diretor! Salve a Portela! Salve a Portela, é o centenário, dela. Beijo, meus amores. Mango!